A audiência é realizada em cumprimento ao disposto no parágrafo 4º do artigo 9º da Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000, a Lei de Responsabilidade na Gestão Fiscal, que afirma que, até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada trimestre, em audiência pública da comissão referida, parágrafo 1º do artigo 166 da Constituição ou equivalente nas casas legislativas estaduais e municipais. Compõe essas mesas na mesa de trabalho no momento, secretário João Hebran de Saúde, o qual agradeço a presença, a secretária Andréia Gonçalves de Desenvolvimento e Inclusão Social, também agradeço a presença, e toda a sua equipe técnica da Secretaria da CEDIS, que se encontra aqui na galeria também. E agradeço já também a presença do secretário Márcio Carneiro de Cultura e Turismo. Estamos só aguardando a Secretaria de Segurança, o secretário Maciel, que deve estar chegando por aí. Para darmos início, passamos a palavra ao secretário João Hebran de Saúde. Quero agradecer a presença das duas assessoras presentes aqui, a assessora Andréia Souza, da vereadora Goretti, e a assessora Sara Godoy, da vereadora Vivi da Rádio. Obrigado, viu, senhor? Bom dia a todos. Nós vamos falar hoje sobre o cumprimento das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2020, Secretaria de Saúde. A Secretaria de Saúde é constituída por uma estrutura, né, para desenvolver as políticas públicas de saúde para o município e as ações de promoção, proteção e recuperação da saúde. Nós temos na nossa secretaria a área de planejamento em saúde, a área administrativa e a área de assistência em saúde. Em relação ao primeiro quadrimestre, a dotação atual orçamentária é 326 milhões e nesse período foi liquidado 87, quase 88 milhões, perfazendo 26,9%. Desse valor, 87.797, nós temos pessoal em cargos, nesse montante de 37 milhões, outras despesas correntes, aqui cito, por exemplo, empresas terceiras, de 50.172 e os investimentos de 386. No nosso programa 1009, que é a própria gestão da saúde, nós temos aqui sentenças judiciais 6 mil, manutenção de serviços administrativos 1.835, funcionamento do Conselho Municipal 18 e adiantamentos de despesas 14 mil, perfazendo um valor de 1.856. Na ouvidoria, nós temos de reclamação 463 nesse período, esse já foi apresentado na nossa audiência pública, no total de atendimento de 2.500 sendo finalizados, ou seja, demos resposta, seja ela muitas vezes sim ou não, orientamos, num total de 2.497. No nosso programa 1006, que é assistência farmacêutica, nós temos funcionamento do programa da assistência farmacêutica, quase 5 milhões liquidados no primeiro quadrimestre. Sendo que assistência farmacêutica nós temos receita viadas por unidade, 157 mil, e um dado extremamente importante, que o total de itens distribuídos foi 7 milhões e 49. Eu só quero fazer uma referência à audiência da saúde, onde nós temos esse valor a mais do que quando a gente tivesse comparado com 2019, porque nós aumentamos a oferta, a entrega dos medicamentos às pessoas para com que elas não precisassem retornar para pegá-los principalmente no SEMU. Em relação ao programa 1010, que é da atenção básica, nós temos atendimento às clínicas básicas no valor de 16.441 e atendimento à estratégia da saúde da família, quase 7.5 milhões, perfazendo 23.923 mil reais. Os atendimentos realizados também foram apresentados, Centro Municipal de Terceira Idade, 6 mil atendimentos, aqui a saúde bucal, 45 mil atendimentos, diagnóstico por imagem, 21 mil, laboratório de análise, 310 mil, perfazendo quase 700 mil procedimentos e atendimentos na área
de atendimento básico. Na relação, na ação, 2007, que é a Estratégia da Saúde da Família, SF fizemos 295 mil atendimentos. E no programa 1011, que é secundário, urgência, emergência e hospitalar. O funcionamento das unidades especializadas, 53.826, sendo que todos esses atendimentos, onde eu cito AMI, APAE, CAPS, CAPS-I, CAPS-2, e aqui, diagnóstico por imagem, 33 mil exames realizados durante esse quadrimestre. Escola Madre Cecília, todos sabem que nós temos ali um ser do tipo 2, que é um ser próprio da prefeitura, ele está em fase de habilitação pelo Ministério da Saúde, faz o atendimento tanto da Escola Madre Cecília como também da nossa rede, exames cardiológicos 4.047, Escola Madre Cecília 5.800 atendimentos, dentre eles, urgência e emergência, 127 mil atendimentos. E o Hospital Municipal Universitário Taubaté, 81 mil atendimentos. Né? Perfazendo 474 mil atendimentos nesse quadrimestre. No programa Vigilância em Saúde, temos funcionamento das unidades de vigilância em saúde, liquidado 3.198 mil. Dentre os atendimentos realizados, nós temos aqui ações do CAS, SVO, Vigilância Epidemiológica, citando a Vigilância Epidemiológica com doenças notificadas, tanto dengue como o próprio agora coronavírus, num número de 7 mil atendimentos. Quase que eu fiz sua apresentação. Me desculpe, muito obrigado. Estou à disposição para qualquer pergunta e questionamentos. Secretário João Abrantes, aguarda só um momentinho aí, por favor. Eu teria que estar lendo uma coisa aqui. Gostaria de deixar claro com vocês que nos acompanham pela TV Câmara, que na primeira parte os representantes estarão fazendo a apresentação, cumprindo assim as suas metas fiscais. E aqui também na segunda parte, vocês que nos acompanham pela TV Câmara possam estar fazendo os seus questionamentos e as suas considerações. Podem participar enviando através do WhatsApp 3625-9525, tá bom? Então, você que está em casa, que queira fazer algum questionamento, eu vou fazer a minha parte, por enquanto não temos nenhum vereador presente. Eu vou estar fazendo a minha parte e você que está em casa pode mandar por WhatsApp e a gente faz a pergunta aqui para o secretário presente. Quero agradecer a presença também do Santos, assessor do vereador Boanerges, aqui de Taubaté. Secretário João Hebran, o assunto pertinente no momento é o Covid, o que está vindo de investimento. Esse primeiro quadrimestre, ele vai de janeiro a abril, sim, correto? E a minha assessoria trouxe para mim agora, aqui ainda não teve ainda nada específico do Covid que seja demonstrado no quadro, ou eu, conversando aqui, eu acabei me furtando e acabei não vendo. E quanto ao Qualist, o que colocou ali para nós, nós estamos tendo reclamação, João, quanto às fraldas extra-G do Qualist. Até tem um cadeirante, acho que é conhecido de vocês, acho que o Glauco também tem, que ele está com problema. Como que está esse atendimento do Qualist? Devido ao Covid, nós tivemos alguns procedimentos que tivemos que adotar, diferenciado, ou ele está sendo normal com todas as precauções dentro da possibilidade, ou nós tivemos que readequar? E também, hoje, a nossa situação da UTI, porque a gente vê no quadro que a nossa UTI está 50%, e aí sai-se assim, não, a nossa UTI já acabou, nós não temos espaço para mais nada, o Covid tomou tudo. Só que eu gostaria que você pudesse pontuar isso para nós, por favor. Bom, em relação às fontes que vieram para o Covid, isso foi até uma questão de questionamento na audiência passada, e eu vou, de certa maneira, deixar isso muito bem claro, né? Foi aquilo que eu demonstrei, né? Apesar da fala. E é fácil a todos, né? Tá transparente, é só você entrar na
No site da prefeitura tem lei do acesso à informação, você dá um cliquezinho, a primeira coisa que vai aparecer é um desenho assim, né, do vírus, e você clicando ali tem todo o demonstrativo. Aquilo que entrou, aquilo que foi liquidado, aquilo que foi empenhado, aquilo que foi, qual é o produto. Se você clicar, você vê justificativa, individualizado de tudo. Então, está muito transparente. Isso que eu quis informar. Alguns valores que foram inicialmente colocados, né, porque quando nós fizemos algumas emergenciais e era permitido, nós fizemos com recurso próprio, então nós estamos trocando porque esses valores vieram a posteriori, tanto do governo estadual como do governo federal. Então eles estão sendo readequando a um modelo que foi criado pela prefeitura. Isso, na verdade, esse site, ele é da Secretaria de Governo, né? Desculpa, da Secretaria de Administração. Inclusive, quem atualiza é o setor de compras. Então, está mais do que transparente a todo cidadão que queira olhar. Inclusive, ele tem acesso para ver o empenho, a justificativa, a nota fiscal. Está lá tudo. Então, está tudo discriminado. É por isso que, de certa maneira, esse desconforto, né, das pessoas fazerem as acusações está lá. Cabe à Secretaria de Administração, setor de compras, dar essa transparência, o que tem feito. E o que eu mencionei, inclusive, que semanalmente o Ministério Público tem nos acompanhado. Então, todas as ações que tem, as dúvidas que nós estamos tendo, é questionado ao Ministério Público para com que, junto com o Ministério Público, a gente possa tomar um maior caminho. Ninguém tem uma receita de bolo agora. Nós não fizemos nenhum adiantamento de valor para nenhuma empresa. Nós, no início, realizamos compras emergenciais, está lá todas elas com justificativa, notas. Nós estamos, inclusive, fazendo isso de maneira transparente ao Ministério Público, que não é Taubaté porque ele foi denunciado, mas sim porque o Estado de São Paulo está sendo muito forte. E outra situação, há 15 dias nós não fazemos mais emergencial, estamos fazendo pregão, inclusive um pregão que nós fizemos na semana passada de testes rápidos. E que nós comprovamos, em verdade, que eram vários testes que não tinham Anvisa, né? Tivemos que classificar a empresa, classificar outras que tivessem uma qualidade adequada. Então, tudo isso é uma questão transparente. E tudo isso está lá no quê? No site oficial da Prefeitura, com dois cliques você tem toda essa informação. Em relação ao Qualis, o que eu posso dizer é o seguinte: muitas pessoas que tinham seus idosos acamados eram um grupo de risco. E eles, inclusive, ficavam sendo monitorados por telefone, porque eles não queriam a visita dos médicos, não queriam a visita de outros profissionais. Então, nós atendemos um número até menos, que inclusive nos prejudicou, inclusive quando nós fechamos lá no Ministério, a gente manda ao Ministério nas nossas informações e ele falou: olha, nesse momento vocês estão produzindo pouco. E o mais importante, nós saímos do Qualis, em dezembro passamos para o EMAD, que é um serviço, um programa do Ministério da Saúde, que praticamente mais do que dobrou o número de profissionais lá do nosso Qualis. Então nós vamos ter, após essa pandemia, um atendimento muito melhor, muito mais qualificado com o EMAD do que o antigo Qualis. O Qualis é uma preciosidade de Taubaté, ele é uma marca do povo taubatiano. Então nós vamos deixar EMAD Qualis, inclusive porque até vereadores dessa casa me procuraram, que foram pessoas que também, naquela época da criação do Qualis, tiveram aqui, né, talvez nem aqui na Câmara, nesse local físico, mas na outra Câmara, pedindo a criação desse Qualis. Então, ele faz um bom serviço, mas nós tivemos que diminuir a grande maioria até por uma preservação desses pacientes idosos, que são pacientes de, não vou dizer nem de grupo de risco, de alto grupo de risco, que são pacientes acamados, debilitados, que fazem seu tratamento domiciliar. Em relação à fralda, o que nós temos geralmente a fralda, ele não é, na verdade, uma responsabilidade da Secretaria de Saúde. Nós temos demanda judicial, a fralda. Essa demanda judicial nós fazemos compra e muitas vezes é questionado porque as fraldas vêm naquela compra que não é adequado. Muitas vezes a empresa tem também, não entregue, e aí é uma questão que não é mais a Secretaria de Saúde, deixar isso muito bem claro, é jurídico. Nós encaminhamos ao departamento competente, as empresas são muitas vezes notificadas, elas entram com recurso, existe com o jurídico, inclusive, de multar e não permitir que essa empresa venda para nenhum outro local. Isso
isso nós temos, como aconteceu, com certeza, desse caso que eu estou comentando ao senhor. E nós ficamos com muita dificuldade, porque até a resolução disso, nós temos o impedimento de fazer um outro processo. Então, precisa primeiro terminar esse processo, porque muitas vezes as empresas, vereador, fazem isso para ganhar tempo, porque não estão conseguindo comprar aquela marca, e isso é legal. Infelizmente, isso é a legalidade. Nós temos que, apesar de não achar correto, né, fazer isso na saúde, mas nós temos que cumprir a lei, né? A terceira pergunta em relação às UTIs. Deixar isso muito bem claro. Quando a gente tem uma estrutura, a gente tem que fazer isso de uma maneira sequenciada. Então, o que nós fizemos? Abrimos lá no hospital uma ala nova com 10 leitos de UTI adulto, 4 pediátricos, 20 leitos de clínica médica, de enfermaria de clínica médica, específico para COVID. Nós não fizemos plano de contingenciamento, me perdoe, mas sim criamos uma ala nova, com tudo novo, com todos os equipamentos adequados, com respiradores, e que por sorte, vereador Dentinho, nesse projeto nosso, nós compramos desde a nossa assunção do hospital 16 respiradores de qualidade. Qualidade está lá para o atendimento das pessoas, porque o que foi nos transportado, o que foi nos deixado pela gestão anterior do hospital, estavam sucateados. Eu vou dizer, repetir para o senhor, sucateados, como o senhor já conseguiu comprovar isso em visita. Então, devido a isso, nós conseguimos montar uma UTI, cama nova, respiradores, monitores, tudo novo, tudo novo, que dá uma qualidade. Por incrível que pareça, nós tivemos uma visita do superintendente do Ministério da Saúde, uma visita, assim, relâmpago, no sábado. Aí me avisaram que ele estava lá, eu não sabia, nós fomos lá, ele fez uma visita do nosso hospital de campanha, que eu vou falar um pouco dele a seguir, fez uma visita do nosso hospital de campanha e também teve na nossa ala nova, porque o Ministério da Saúde, ele reconheceu, habilitou essa ala nova, fomos poucas cidades que puderam ter essa habilitação, e inclusive, ele, assim que ele saiu, ele me disse, João, estou te conhecendo agora, e parabéns pelo trabalho que vocês estão realizando, porque eu estou vendo aqui que não é uma improvisação que vocês estão fazendo, e sim, criando espaços novos para com que as pessoas possam. E aí, quando a gente estava com esses 10 leitos, e nós estávamos aproximando de um número que chegou a 80%, e depois ele caiu para menos, é porque passamos para a segunda fase. Qual é a segunda fase? Transformar a nossa UPA central num hospital de campanha. A gente está vendo aí todo mundo colocar um hospital de campanha, né? Tantos problemas. O que nós fizemos? A UPA central já tem profissionais habilitados, qualificados, que a vida toda, antes de a gente assumir o hospital universitário, que hoje é o hospital municipal, todos sabem aqui, todos sabem o sofrimento que nós vivenciamos aqui. Ficavam 80 pessoas espalhadas pelas nossas UPAs esperando vaga. Isso era a nossa realidade. Isso foi um grande motivo para a gente poder assumir o hospital. Então, esse grupo que está lá, ele já tem a capacidade de atender o paciente grave. Então, a transformação não é, vou montar um hospital de campanha. Se ele montar um hospital de campanha aqui, ele vai tirar de algum lugar. Ele vai competir e vai tirar um outro médico de outro lugar, porque não existe mais esse profissional. Todo mundo está montando UTI, da onde está vindo esses profissionais? Onde está vindo esses profissionais qualificados? Então, nós tomamos muito cuidado, vereador Dentinho, criar um espaço que já tinha equipamento, experiência com profissionais e um material adequado. E o Ministério da Saúde nos visitou e também nos disse que nós estamos preparados, porque isso faz com que a gente tenha, na verdade, um suporte muito melhor para o atendimento. Então, 10 leitos lá para responder a sua pergunta. Quando nós verificamos que estava insuficiente, criamos mais 10 leitos. Há a possibilidade de se criar mais leitos ainda de UTI nesse espaço. Hospital universitário que tem médicos de qualidade. UPA central que se transformou em hospital de campanha com médicos também com qualidade e experiência. Nós não vamos buscar no mercado onde não existe. Nós não vamos buscar no mercado o enfermeiro. Nós vamos buscar aqueles que já estão lá. E sem dúvida nenhuma poder fazer isso. Então, nós estamos fazendo isso gradativo. Fora isso, quando e se acontecer, nós podemos ter as vagas do Estado que serão feitas no hospital regional.
Tá, vereador, vereadora, João, secretário, então nós temos, no hospital escola, nós temos 20 vagas ou 10 vagas de UTI? Nós temos 14 vagas de UTI e 20 vagas de clínica médica. E aqui no nosso... 10 leitos de UTI, 30 leitos de clínica médica. Então nós temos um total de 24 leitos de UTI. Nesse momento, 24 leitos. Tá, joia. João, chegou uma pergunta, até eu estava conversando aqui com o Thiago, ele está imprimindo para nós, que veio de um munícipe, tá joia? Tá, ele trouxe aqui para mim. E você me falou, João, que você abriu um pregão agora desses testes rápidos. Esse pregão, você sabe mais ou menos qual o tempo que a gente finaliza todo o processo? Quando chegar esses testes rápidos, isso quer dizer que toda e qualquer pessoa, suspeita ou não, que chegar até a UPA, na central de Covid, serão realizados testes rápidos em todas as pessoas ou somente nos casos graves? Como que vai ser esse procedimento? A testagem ela já está sendo feita, porque nós recebemos testes do governo federal por meio do governo do estado. Então, essa testagem já está sendo feita há um tempo, né? Há praticamente mais de 10 dias. Nós fizemos um pregão, fizemos a escolha por fazer um pregão. A primeira colocada, ela não apresentava o registro da Anvisa, então ela foi desclassificada, ela não conseguiu comprovar. A empresa que nesse momento está apresentando e provavelmente seja a vencedora, que eu acho que é a empresa que tem um produto registrado. E esse lote que está para vir são as ações que nós estamos fazendo e para complementar as ações. Então, como a gente está? Existe uma determinação do Ministério da Saúde, um protocolo e do Governo do Estado, onde nós fazemos pacientes que estão área médica, idosos e profissionais de segurança, todos eles são o quê? Serão testados seus familiares assim que eles estiverem positivo. O mais importante é que os nossos testes, eles já foram adquiridos por meio do hospital, que é o PCR. Então, nós estamos fazendo o PCR, né, que é na fase aguda, que de 3 a 5 dias de sintoma, nós já estamos fazendo no hospital. Então, você chega com sintoma, vai ser internado, você já faz lá com o nosso PCR, porque do governo estava demorando um período maior. O que nós estamos buscando e que nós já estamos fazendo? Aquela pessoa que está numa idade jovem. Então, essa idade jovem, ele já pode fazer o quê? Vem positivo, nós estamos indo também na casa dele fazer a testagem. Então, existem fases. Hoje, quem assistiu a Globo News, eu acordo muito cedo, já evidenciou que lá na Inglaterra, hoje se começou a fazer dos casos que chegam lá, dão positivo e acabam fazendo triagem, quer dizer, cada local está fazendo. O que nós estamos seguindo é o Ministério da Saúde, o Governo do Estado, com a ampliação desses testes das pessoas jovens que podem ser feitos no domicílio. E é lógico que essa evolução da Covid, nós vamos testar cada vez mais esses pacientes para com que eles possam, na verdade, serem bem atendidos e a gente ter um diagnóstico mais preciso. O perfil do nosso positivo em Taubaté é um perfil do jovem, né? Então é um perfil do jovem. Isso, de certa maneira, nos deixa um pouco preocupado, porque os idosos estão nas casas e eles, de certa maneira, não estão contaminados. Mas o que é bom nisso? O que é maravilhoso nisso? Eles estão em isolamento e não vão fazer com que aquela curva suba tão rápida. Então, eles vão ser preservados e a gente vai poder dar um atendimento adequado sem uma superlotação no nosso sistema de saúde. Ok, João. O seu xará, João, do Jardim Ana Emília. Bom dia a todos. Meu nome é João. Gostaria de realizar um questionamento sobre a iniciativa do governo estadual para a reabertura dos escritórios, concessionárias, shoppings. Gostaria da opinião do secretário de Saúde se ele acha que é uma atitude correta para o momento. A resposta para o meu xará, João, é simples. Nós temos que seguir, né, o Estado. Existe um grande número de profissionais extremamente competentes, profissionais respeitados no Brasil e fora, e que deliberaram dessa forma. O que nos cabe, na verdade, é ter o respeito à saúde,
a aceitar toda essa proposta, verificar algumas particularidades junto, né, com o governo do estado de Taubaté, para com que a gente possa, sem dúvida nenhuma, desenvolver um programa de flexibilização melhor. E é importante dizer a todos, se a gente não respeitar, né, todo mundo começa a sair da sua casa, ou tudo voltar ao normal, provavelmente nós vamos aumentar o número de mortes, isso já está extremamente esclarecido no mundo todo, e a gente volta para a estaca zero, a gente passa de laranja para vermelho e nós vamos, sem dúvida nenhuma, ter de novo o fechamento desses que nós flexibilizamos, né, e o governo do estado, né, com orientação do governo do estado, nós vamos voltar para o vermelho e vai se fechar. Então temos que tomar muito cuidado. E ainda a proposta, fique em casa e saia somente quando necessário. Ok, João. Quero registrar aqui a presença da dona Odila Sanches, secretária de Finanças e Administração. Obrigado. Nosso querido Marquinhos, da Secretaria de Segurança, diretor. Obrigado pela presença, Marquinho. Registrar a presença também da vereadora Lorene. Vereadora, você tem algum questionamento, alguma coisa com o João? Ok. Bom dia a todos e todas. Doutor João, eu estava acompanhando pela internet antes de chegar aqui. E eu queria só fazer uma pergunta bem pontual, bem rápida, porque eu consegui esclarecer bastante coisa na outra audiência da saúde. Eu queria entender o que o senhor acha, se há uma justificativa do senhor, que é profissional da saúde, toda a equipe, de por que nós não realizamos uma ampla testagem em Taubaté com mais antecedência. Eu enxergo que financeiramente nós tínhamos disponibilidade orçamentária para aquisição de testes. Eu não sei se houve alguma dificuldade logística de compra de teste, mas no início. E aí eu vi o senhor pegando a resposta ao vereador Dentinho. Eu acho que seria muito importante para a gente mapear e conhecer mesmo com dados a situação real nos bairros de Taubaté para nos auxiliar no processo de retomada aí da vida e reorganização econômica também, abertura da cidade. Obrigada. Vereadora, como eu acabei de comentar com o Dentinho, nós estamos fazendo aquilo que é preconizado. Iniciamos aquilo que é preconizado pelo Ministério, pelo tanto o Ministério da Saúde como o Governo do Estado de São Paulo, fazendo os idosos, fazendo os pacientes que são da segurança, aí eu abro bastante o leque, e os pacientes da área da saúde. Então, esses eram positivos, né? Quando eram suspeitos, elas ficavam em quarentena, depois nós fazíamos a testagem. O bom lembrar que os pacientes, e acho que até é informativo, que existe muita dúvida, o paciente que tem sintoma, não adianta fazer o teste rápido. Se ele está com sintoma, ele tem que fazer o PCR, que é um exame que é feito do terceiro ao quinto dia de sintoma. O teste rápido é feito a partir do sétimo dia do início dos sintomas, e o ideal é fazer no décimo dia. Então, deixar isso muito bem claro, que até de uma questão informativa existe muito essa dúvida. Então, nós iniciamos com isso, passamos logo depois para fazer a testagem de todos, independente dessa escala. Então, é um paciente jovem que chega, dá positivo, toda a família é testado. Nós já fizemos em escala em vários locais importantes na nossa cidade, realizamos mais de 3 mil testes, nós fizemos em todas as casas de repouso, fazemos um programa junto com a ação social para entrada nessas casas, nos abrigos. Então nós estamos fazendo, sem dúvida nenhuma, a primeira fase. Agora nós passamos a fazer uma outra fase. Como eu te disse, eu acho que você também deve ter ouvido, me desculpa se estava num caminho para chegar. Agora, aquilo que nós já estamos fazendo, a Inglaterra começou a fazer agora. Então, nada existe. Existem, na verdade, situações. Um faz, o outro, na verdade, outro país está fazendo diferente. E cada um tem, na verdade, a sua história. Não adianta Taubaté fazer uma história que não seja delimitada pelo Ministério da Saúde e pelo Governo do Estado. Então, nós estamos fazendo. E, sem dúvida nenhuma, até pelas conversas que nós estamos tendo, até, inclusive, por orientação do nosso comitê, isso deve acontecer em breve. Mas isso é uma questão de evolução. Isso é uma questão de bom senso. Quando se falava, olha, porque não houve o planejamento, questão da saúde. É muito difícil se falar, mas não está sentado ali na Secretaria de Saúde. Quando você liga para uma pessoa e pergunta, você tem teste? Tenho sim. O senhor me paga 50% agora? E aí o senhor recebe daqui a 30 dias. É muito difícil
vereadora. Eu acho que tudo isso tem que ser pontuado. Eu acho que, então, se a logística que tem. Mas nós tínhamos o teste, que era o teste fornecido pelo Ministério. E fizemos um pregão. Esse pregão, inclusive, o preço diminuiu muito do mercado. Isso é uma questão muito boa, né? Transparência, dinheiro público sendo utilizado de maneira regrada, adequado. E aí, sim, concordo. Mas existe o tempo para isso deslocar. Nós não podemos passar de fase. Eu acho que isso é muito difícil. Eu vou dar um exemplo. Nós tivemos aqui na audiência, não sei se foi exatamente audiência, mas uma reunião com todo o comércio aqui. Eu acho que a senhora estava, inclusive. E tivemos várias ideias, né? Várias ideias. Quais são as ideias mais pertinentes? As pertinentes são aquelas que a gente tem pessoas que têm experiência, infectologistas, os mais renomados do Brasil, que estão falando que deve ser essa forma, e nós vamos aos poucos encontrando, e com as nossas dificuldades, que são diferentes de dificuldades de outros locais, e nós vamos implantando. Então, nós iremos fazer sim, com muito critério, com justificativa, nós temos que, inclusive, anunciar isso a órgãos estaduais, mas nós estamos bastante atentos. Inclusive, nós temos PCR já pelo Hospital Universitário. Pela nossa empresa, nós aditamos, né, estamos em fase de assinatura, aditamos o PCR e o IgM, não o teste rápido, eles não estão fazendo o teste rápido. E temos do Ministério da Saúde o teste rápido, que foi nos ofertado, nós já estamos fazendo um grande número que eu já acabei de comentar, e agora com a aquisição de mais testes, nós podemos ampliar, de certa maneira, e fazer os nossos projetos. Eu acho interessante, quando a gente comenta, mas não é somente o teste rápido que vai também nos ajudar. Existem outros fatores que são norteados. Teste rápido, índice de internação, monitoramento. Se a senhora verificar, nós temos um mapa de onde tem, né, onde tem a concentração. Iniciamos aqui pela região central, porque eram os pacientes que estavam viajando. Hoje já está na cidade toda. Tudo isso é extremamente importante. Os estudos já estão prontos, na verdade, esses estudos já estão, para com que a gente possa fazer até nos bairros, né? Os bairros onde está o maior número de aparecimento dos casos, a gente poder fazer essa testagem. Tudo isso tem que ser muito bem detalhado. Então, de certa maneira, concordo, mas eu acredito que isso tenha uma evolução. João Ebran, eu sei que o senhor tem um compromisso agora às 10 horas. Então, agradeço a sua presença. Eu queria deixar registrado aqui, o senhor fez uma colocação agora muito importante quanto ao teste rápido, né, vereadora? Tem que ser feito após o 7º dia, após o 10º dia, porque as pessoas começam a ter o sintoma, elas vão até a UPA central e voltam. Não fizeram o teste rápido em mim, mas o teste rápido tem que ser depois do 7º dia, 10º dia. Quero parabenizar aqui a doutora Rosa. Você mora de ano, ela fica brava comigo, a doutora Rosa. O que a doutora Rosa tem trabalhado, o trabalho que a sua equipe fez, é o que dá esses números para a cidade de Taubaté. Então, não foi, sim, uma coisa por acaso. A gente sabe de quantos e quantos dias e quantas noites ela não dormiu, junto com a sua equipe de contingente do Covid na cidade de Taubaté, fazendo. Comissão essa que nós, vereadores, gostaríamos de estar participando, e montamos a comissão, estamos sendo representados lá dentro, fico contente por isso. Gostaria de deixar aqui a doutora Rosa e a vocês, assim, a minha preocupação a partir de ontem se tornou o transporte público. Porque a partir do dia 1º nós estaremos liberados o comércio na cidade de Taubaté. E eu lembro naquela reunião que o senhor participou, a doutora Rosa, o prefeito aqui, eu estava presente, fiquei até o final. Uma das coisas que o Felipe da CIT colocou para nós era poder escalonar os horários de abertura do comércio. 7, 8 e 9 para desafogar o transporte público. Então, reforço o meu pedido a vocês da saúde que façam, entre aspas, uma pressão para que a CIT e o comércio respeitem essa ideia que nasceu da CIT, de escalonar essa abertura. E volto a realçar, parabenizar o trabalho da comissão na figura da doutora Rosa por tudo isso que traz números para a cidade de Taubaté. Infelizmente, nós não temos uma colaboração de uma parte da população, a gente vê, é notório, basta passar na Praça do Epaminondas sábados, você vê pessoas e pessoas sentadas batendo papo nos bancos, não é momento de bater papo em banco, é para ficar em casa, tem que vir na cidade, fazer o necessário e voltar.
E assim mesmo, como em alguns bairros nós vamos e as pessoas estão na rua brincando, fazendo churrasco na rua. Então, nós vereadores queremos o comércio aberto porque a gente vê a saúde financeira dos comerciantes. Mas nós sabemos e valorizamos a existência do vírus. A gente não é nenhum alheio ao vírus, ele não existe, é brincadeira, é mentirinha, não. Nós acreditamos e sabemos, mas nós precisamos do trabalho unido. O poder público está fazendo a sua parte, mas a população precisa colaborar e fazer a sua. Então, finalizo aqui agradecendo a sua presença e parabenizando mais uma vez a doutora Rosa e toda a sua comissão de enfrentamento do Covid, que graças ao trabalho realizado, nós temos esses números tão elogiados, até mesmo pelo, como fala aquele senhor lá da... O SCAF tanto elogiou a cidade de Taubaté. Então a gente vê que se tornou uma referência para nós. Muito obrigado pela sua presença. Se me permitir, até uma questão informativa, muitos realmente estão nas UPAs, chegam com sintomas e querem fazer o teste. Isso não é preconizado, isso não será feito. A gente tem recebido várias reclamações, inclusive. Essas pessoas que chegam com sintomas leves são examinadas e vão para casa para ficar em quarentena, 7 dias. Se elas tiverem algum sintoma maior, elas não devem ficar em casa. Sem dúvida nenhuma, hoje nós temos uma UPA transformada em hospital de campanha. E vou repetir, elogiada pelo superintendente do Ministério da Saúde e dito dele. Faz-se um hospital de campanha e depois esse hospital de campanha é retirado e a empresa leva embora. Aqui, qualquer investimento que você fizer aqui é da cidade. Isso eu ouvi dele, isso é muito importante. E importante também dizer a todos o seguinte, o trabalho é árduo. Eu queria aproveitar, né, o seu elogio a toda a equipe, a doutora Rosa, a toda a equipe da vigilância, mas existe por trás também uma grande equipe, aquela equipe que faz as compras para com que a nossa UPA não seja desabastecida, com todos os questionamentos, né, que já vieram do Ministério Público, dizendo qual é a sua dificuldade. A nossa dificuldade é comprar com preço altíssimo, falta de estoque no mercado, as empresas querendo cancelar porque os preços, os dólares subiu muito, e a gente tendo que fornecer todo esse subsídio para um bom atendimento e para a segurança do nosso profissional. Não é um momento fácil para o secretário de Saúde. Talvez aqui com experiência, né, 7 anos e meio, né, Odila, a gente talvez tenha a possibilidade de poder ajudar mais a nossa cidade, mas tem um grupo por trás disso que está dando essa consistência também para o comitê. Mas sem dúvida nenhuma, o comitê, doutora Rosa, e todo o comitê e a vigilância epidemiológica tem que ser gerenciada, tem que ser elogiada, porque eles realmente estão fazendo um bom trabalho. Hoje eu também estava assistindo e números de mortes nas cidades. E até ele comentou o seguinte, olha, Taubaté tem uma população grande e está com 4 mortos. Isso, na verdade, pode ser um bom trabalho, mas se deve também que a gente tem um número muito positivo de pessoas mais jovens. Então, por favor, abertura do comércio, vou repetir, não quer dizer que todo mundo tem que sair para o comércio para fazer suas compras. Tem que ficar em casa, porque esse grupo jovem levar o vírus a esses idosos, eles sim vão sofrer e nós vamos, sem dúvida nenhuma, fazer um pico na cidade. E não existe lugar nenhum, não vai ser Taubaté, se Taubaté tiver sem condições, não vai ser um motivo que Taubaté não se preparou. Os Estados Unidos, com toda a capacidade, não conseguiu vencer o número de pacientes internados e a sua rede de saúde praticamente foi acima do seu limite. Todos, Espanha, Itália, Inglaterra, todos. E aqui não vai ser diferente. E nós estamos num país em desenvolvimento e um país. Agora, Estado de São Paulo, graças a Deus, nós temos aqui uma qualidade de saúde maior. Então, nós temos que ajudar essa capacidade que nós temos por meio da cidadania. Não saiam de casa. Não há necessidade de você sair para você conversar com seu amigo e tomar aquele cafezinho. Sorte que não pode. Sorte que está fechado. Ao mesmo tempo, se as pessoas não respeitarem o isolamento, né? Não chegarem a mais que 50%, as pessoas estão diminuindo isso. Se elas não chegarem, começar a aumentar o número de mortes, nós passamos para vermelho, eu já falei isso, mas vou reforçar,
nós vamos fechar de novo o comércio. Nós não queremos isso, nós estamos trabalhando arduamente para nós sairmos do laranja para o amarelo, mas nós precisamos da ajuda de todos, inclusive, vereadora Loreni, vereador Dentinho, da ajuda de vocês aqui nessa conscientização. É extremamente importante essa ajuda desta casa. Muito obrigado. Eu que agradeço e finalizo. Ontem nós recebemos um novo tipo de demonstrativo, pelo menos nas minhas mídias sociais, o WhatsApp foi muito elogiado. Obrigado, João Ebram. Quero registrar também a presença do Ivan Rezende, assessor parlamentar do vereador Alexandre Vilela. Reforçando a você que está em casa, passamos agora à apresentação da secretária Andréia. Isso, Andréia Gonçalves, Desenvolvimento e Inclusão. E você que está em casa, queira fazer alguma pergunta por WhatsApp, o telefone é 3625-9525. Repetindo para você, 3625-9525. Bom dia a todos, bom dia à mesa, aos meus colegas de trabalho, vereador Dentinho presidindo essa audiência, vereadora Lorene, e aos meus colegas da Secretaria de Desenvolvimento Social e aos demais assessores de vereadores. Vamos apresentar então o primeiro quadrimestre de 2020. Nós fizemos na nossa apresentação, esse quadrimestre, uma alteração trazendo para o comparativo o primeiro quadrimestre de 2019. Trouxemos os números de 2019 para compararmos o impacto de 2020, que já pegamos aí no quadrimestre 44 dias de ações Covid-19. Tá? Então, só para a gente trazer um pouco a reflexão da Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social nesse momento de pandemia, que está aí também como profissionais da linha de frente, aos quais eu aproveito para agradecer o trabalho de vocês, a todos os profissionais da Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social. Não só a equipe de serviço social, psicólogos, equipe técnica, mas também a equipe de administração que está conosco ali frente a todas as atuações necessárias para a gente vencer esse momento e que, com a abertura do comércio, com todos os desdobramentos que vêm agora na economia, nós entendemos que a Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social, nós já vamos ver aqui nos números, sofrerá bastante impacto, né? Então, eu gostaria de passar bem essas questões. Aqui é só a estrutura, né, da nossa secretaria. O liquidado no nosso quadrimestre foi 18,63% de um orçamento de 39.007.365.484. Em pessoal, outras despesas, investimentos e inversões financeiras. Aqui estão esses recursos por ação no programa 4002. Aqui começamos as nossas análises de números, quadrimestre de 2019 e quadrimestre de 2020. Programa Bolsa Família, no primeiro quadrimestre nós temos 5.089, em 2019 tínhamos 5.321. Visitas realizadas, novos cadastros, recadastramentos, cadastros domiciliares, transferências de município e o WhatsApp. Aqui chama bem a atenção o serviço de WhatsApp, que foi uma das alternativas que nós implantamos para manter o atendimento e tirar dúvidas da população. Vou aqui já registrar que todos os serviços da Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social não pararam, não fecharam. Nós estivemos com as atividades respeitando todas as normativas de orientação de saúde, com agendamento para alguns serviços, com horário marcado, atendimento por plataforma, sistema online, WhatsApp, telefone. Aqui nós vamos ver depois ao final, eu fiz dois quadros relatando todas as ações de toda a secretaria para este momento de enfrentamento. Então, aqui na comparação de números, a gente vê claramente, é importante aqui, ontem eu fiz uma reunião prévia com a equipe, programa Bolsa Família, nós vemos que nós temos um número menor esse quadrimestre, diferente do quadrimestre de 2019.
E aí a Dárcia, a gestora do Cadastro Único, trouxe o que no passado o governo fez o desligamento de várias famílias, porque assim acontece quando eles não voltam para fazer o recadastramento. Então, aqui é importante a gente ressaltar o quanto necessário é que as pessoas mantenham atualizadas suas informações junto ao CadÚnico, né? E aí já faço aqui um parênteses, a equipe está estruturando ao retorno das atividades. Imagina que nós já tínhamos um atendimento de 80, 90 pessoas por dia presencial no CadÚnico. Quando nós voltarmos a essas atividades, toda essa demanda está reprimida. E nós estamos organizando uma ampliação temporária desse serviço, porque nós temos recursos externos que podem ser aplicados para isso, para poder fazer esse atendimento desta demanda reprimida, porque muitas dúvidas terão para ser tiradas dessa população assim que a gente retomar essas atividades. Vamos ter que continuar mantendo toda a preservação de saúde necessária das orientações da saúde. Aqui são atividades do primeiro quadrimestre ainda, né, no começo do ano. Quando eu vejo essas fotos, eu falo, mas não pode. Mas isso é antes de março, né? Então, janeiro, fevereiro, eram atividades que a gente tinha no CadÚnico. O CadÚnico tem uma sala ativa. Agora a gente vai ter que falar do que era feito de rotina e do que o momento de 44 dias nos trouxe de impacto. Mas o CadÚnico tem a sala de espera, que é uma sala ativa, uma sala comunicativa, onde a gente leva informações, orientações, palestras, enquanto as pessoas estão aguardando o atendimento. CRAS Três Marias, 2020, 1.289, o primeiro quadrimestre de 2019, nenhum, porque a gente inaugurou, na verdade, em abril do ano passado, né? Então, já tivemos 1.289 atendimentos individualizados naquele equipamento. O Bagé, em 2019, 768, vejam, mesmo com distanciamento, com horário agendado, com atendimento, com todos os cuidados ou por telefone, olha como já subiu a procura pelo serviço da assistência social. CRAS Santa Teresa, mesma coisa. A gente vê bem essa diferença de 2020 a 2019. CRAS Sabará, São Gonçalo, olha o São Gonçalo, a diferença dos números. 620 atendimentos individualizados para 2020, 1.319 atendimentos individualizados. CREAS. No CREAS, aqui nós temos a comparação com o quadro de 2019 e 2020. Nós tivemos uma reunião com o Ministério Público, a Diretoria da Especial, da Proteção Básica, Ministério Público, Secretaria de Educação, Secretaria de Saúde e... vimos aí, nos foi trazida a baixa notificação durante o período de isolamento, de violência, que diversos outros órgãos de direito estavam apresentando, e a preocupação dessas violências não estarem sendo comunicadas. Tá? E aí podemos perceber já agora, a gente já tem os números que ontem a Daniele, que está diretora da Proteção Especial, me trouxe. A gente já começa a ter os números disparando em violência e, pasme, o maior número de violência que nós temos denunciado é contra idoso. Tá? Muito, muito latente, muito grande. CREAS, aqui atividades que a gente tinha, né, no período anterior ao Covid. Centro POP, esse também é uma outra... temática bastante impactada no período Covid. A prefeitura tomou algumas, a secretaria tomou algumas providências nessa temática, que é o Centro POP, ele faz o atendimento à população que procura pelos serviços de banho, lanche, orientações e tudo mais. E aí, nós, então, temos o abrigo da população em situação de rua, e abrimos o abrigo na quadra, lá no Vila Marli, para poder proporcionar um melhor distanciamento dentro desse atendimento coletivo. Além disso, nós estratificamos a população que fica na quadra e que fica no abrigo
que já tínhamos, né, na rua Eulália, se eu não me engano, o endereço. E ali nós colocamos a população idosa, quando o caso de gestantes, que é a população de risco. Então, nós estratificamos dentro do serviço o público mais vulnerável em um local e o público mais jovem em outro. Além disso, nós implantamos agora um serviço de abrigamento para isolamento. Quem vai entrar no serviço fica por 14 dias antes de passar para o abrigo, tá? Aqui eu preciso agradecer a Secretaria de Saúde, que tem feito uma parceria maravilhosa com a nossa secretaria. Nós tivemos casos suspeitos de população de rua, diagnosticado, imediatamente aquilo que o João Hebran citou, que é feito, eles fizeram com todos os funcionários daquele serviço, com toda a população em situação de rua que está abrigada naquele serviço, foi feito o teste de bloqueio. E a população, essa pessoa que estava testada positiva ficou na enfermaria do hospital, porque nós não podíamos trazê-la para cuidados num atendimento coletivo. E depois ela acabou sendo encaminhada com o apoio da equipe técnica para a família, acabou por voltar para a família, né? Também foi muito positivo esse resultado, por fim. Aqui nós podemos ver que os nossos atendimentos de 2019 e 2020, deem uma olhada em kit lanche distribuído. Quase que dobramos o quantitativo. Kit higiene distribuído, almoço e o atendimento de munícipes. Aqui nós temos o programa de gestão de benefícios 21-25. Nós temos dois imóveis locados e aqui o atendimento do quadrimestre em programas de cesta básica. Aqui nós podemos observar cesta básicas entregues em bairro, é o programa do município, aquele programa de rotina que a gente vem há muito tempo fazendo um trabalho com a equipe técnica de cesta básica para que a gente possa trazer um trabalho forte em educação socioeducativa, né, em reuniões socioeducativas, do que é esse programa, a inserção dele. Então, a gente vinha numa queda, porque entendendo que a população está superando as suas dificuldades. E agora, nós nos deparamos e aí observamos que somos realmente todos vulneráveis, e vem a situação do Covid, dessa pandemia, e nos traz para esse cenário. Ó, cestas básicas emergenciais Covid, março, finalzinho de março, que a gente já atendeu imediatamente, e abril. Tá? Aqui já vou fazer uma parte, esse trabalho foi muito bem ordenado, nós temos normativas da Secretaria de Estado, normativas do Conselho Federal da Assistência Social, e o atendimento dessas pessoas que procuraram pelo serviço, pela equipe de serviço social, para que a gente pudesse identificar aquelas pessoas que já estavam no nosso programa, estavam procurando o apoio, ou essas pessoas que ligavam, um mínimo atendimento para essas pessoas. E nós conseguimos montar uma estrutura, tanto de atendimento quanto de logística de entrega. O meu agradecimento à equipe da TI, o Alan, que tem feito conosco um excelente trabalho de entrega em domicílio dessas cestas. Então, isso tem acontecido com bastante velocidade e presteza. Aqui o nosso projeto Conviver. Aqui está uma temática que a cultura, o Márcio está aí. Nós sabemos o quanto necessário é nós protegermos esse público, esses serviços. Então, esses foram fechados fisicamente, a presença dessas pessoas nas atividades, elas foram suspensas, até seguindo as normativas do Estado. E nós desenvolvemos um trabalho, a equipe dos CCIs, desenvolveram junto com a diretora da Proteção Social Básica um trabalho de atendimento à distância por celular. Eles implantaram uma fanpage para que eles possam gravar vídeos, as escutas, os grupos de WhatsApp. Além disso, quando identificada, elas fizeram um mapeamento de todos os idosos atendidos pelo serviço. Elas mapearam aqueles que têm acesso à internet,
acesso ao WhatsApp, os que têm só telefone fixo e os que não têm nada. Nós temos todos esses números estratificados e aí se desenvolveu a estratégia para cada público desse. E para aquele que nada tem de acesso a nenhum meio de comunicação, nós continuamos com o trabalho, elas estão fazendo as visitas domiciliares com todo o regramento de distanciamento, com todo o cuidado, mas vão para entender o que está acontecendo com esse idoso, porque vamos imaginar que neste momento de pandemia, para muitos de nós, difícil de conviver todo esse processo, imagine para muitos deles que tinham essa rotina que vocês estão vendo aqui. O quão impactante está sendo para a vida dessas pessoas ficarem em isolamento. Então, a equipe do CCI, a equipe do projeto, não deixou sem atendimento essas pessoas. Tá? Aqui nós temos o Centro de Convivência do Idoso. Olha os nossos números de 2019, eram 1.802 atendimentos semanais. Aí, com o impacto dos últimos 45 dias desse quadrimestre pela pandemia, já tivemos um número de 1.184, já uma queda, né? O Centro Dia Madre Cecília, da mesma forma, o atendimento presencial por orientações do Estado não acontecem, mas eles estão com os atendimentos por grupos de WhatsApp, da mesma maneira, fazendo as visitas quando necessário, entendendo a questão alimentar dessas famílias, encaminhando a cesta básica quando necessário. Aqui são os conselhos aos quais nós damos suporte. Atendimento e acolhimento na proteção social especial de alta complexidade. Aqui nós temos a casa transitória, o núcleo, 2019-2020. As atividades continuam exatamente da mesma maneira, porque Ministério Público, Judiciário, Conselho Tutelar, tudo funcionando exatamente da mesma forma. Há uma preocupação muito grande na reunião que nós tivemos, inclusive junto com a educação, que muitas das vezes casos de negligência, abandono, violência, nos são noticiados pela escola. A escola é um caminho, escola e saúde é um caminho onde nos chegam as informações, onde chega a informação para o Conselho Tutelar. E isso muito nos preocupa, porque como não podemos ter a frequência escolar, essas crianças muitas vezes estão em situação de violência que nós não estamos alcançando. Aqui algumas das atividades desses serviços. E eles continuam exatamente da mesma forma. Ontem eu recebi um vídeo deles fazendo uma aula na casa transitória. É claro que é todo documento interno, né? Porque não pode ter nenhuma divulgação. Mas a carinha deles e a felicidade com que eles estão ali protegidos é maravilhoso. É maravilhoso a inocência. E aí um deles explicava o que era o Covid, explicando para os menorzinhos. Então, algo assim, parabéns à equipe técnica da Casa Transitória, do Núcleo, que tem feito um trabalho maravilhoso, com muito empenho. Isso me orgulha muito, sinto feliz em trabalhar com vocês. Muito bacana. Aqui, o abrigo da população em situação de rua, que eu comentei, né? Hoje nós temos a quadra, lá no Vila Marli, e o nosso abrigo na Rua Eulália, para trazer e proporcionar um melhor distanciamento, cumprir aí as regras da Organização Mundial de Saúde e orientação da nossa vigilância. Primeiro quadrimestre de 19, marmitex e pernoite demonstram bem o aumento pelo serviço. O atendimento a migrantes demonstra bem o quanto essas pessoas não estão circulando mais. E a equipe me trouxe o seguinte: eles têm ficado no serviço, eles não têm saído, eles têm ficado o dia inteiro. E aí, com isso, hoje a gente tem café da manhã, almoço, lanche à tarde, jantar, né? Então, todas as refeições. E eles têm respeitado o isolamento, muito interessante. E deve ter acontecido em outros municípios, porque a gente vê que o trânsito de imigrantes caiu bastante, né?
Em 45 dias, nós tivemos um impacto, se olhar aqui nos números, de 4 mil refeições a mais em 45 dias. Tá. Abrigo para a mulher em situação de violência. Aqui cabe uma fala, nós estamos muito bem trabalhando em conjunto com o Ministério Público, que foi aprovada aqui uma lei do Guardião Maria da Penha, que é um trabalho de parceria da Secretaria de Segurança Pública com o Ministério Público do Estado e a Secretaria de Desenvolvimento Social. Nós estávamos com a agenda para março, começo de março, para assinar esse convênio. E aí, numa última reunião, o nosso secretário de Segurança, muito sabiamente, me disse: Andréia, por que que nós vamos esperar assinar o convênio? Vamos conversar com o Ministério Público e ver se a gente já não pode botar em prática esse projeto o quanto antes. E esse projeto, ele visa o quê? É o monitoramento por uma equipe treinada pelo Ministério Público, uma equipe da Guarda Municipal, para monitorar o cumprimento das medidas protetivas às mulheres vítimas de violência. Porque justamente neste momento de pandemia, de isolamento, a preocupação é que esse agressor possa estar quebrando essa medida, né? Esse distanciamento. E, além disso, por outra vertente, nós também fizemos uma campanha, abrimos uma campanha com um vídeo silencioso sobre os números que as mulheres podem procurar em caso de violência, para poder alertar e dizer para essas mulheres que o isolamento, a pandemia, os serviços da assistência social, o CREAS, está aberto, está funcionando. Porque a nossa preocupação é que muitas das vezes elas não procurem achando que fechou tudo. Não, a assistência social está atendendo em todos os seus serviços. Aqui um pouquinho das nossas medidas socioeducativas, é um projeto que nós fazemos em parceria com Santa Verônica e eles continuam fazendo o mesmo trabalho, o Ministério Público acompanha essas atividades e fazem também por contato telefônico, WhatsApp, né? Então vem, e cada entidade apresentou um plano de trabalho para este momento, porque tiveram atividades que foram suspensas, tiveram atividades que continuaram, então cada uma apresentou o seu plano de trabalho para o momento COVID. Serviços de convivência, aqui fortalecimento de vínculos, esses também estão sendo mantidos com atendimento à distância, os artesanatos, os trabalhos que eram feitos, as equipes técnicas preparam os kits. O lanche, eles continuam fornecendo lanche, porque aí eles vão buscar o kit para fazer aquele trabalho de artesanato em casa. É um momento que a equipe consegue manter o vínculo com essas crianças, consegue saber o que está acontecendo, como elas estão nesse momento. E para muitas, né, é um momento de levar o lanchinho para casa. Então, respeitando todo esse distanciamento, toda essa orientação de saúde, muitos desses projetos mantiveram alternativas, apresentando plano de trabalhos das alternativas que eles iam implementar e isso passou por uma avaliação e aprovação. Serviço de acolhimento do idoso, esse é um serviço contínuo, continua da mesma forma, nós operamos isso com a Casa São Francisco. Novamente, meu agradecimento à Secretaria de Saúde. Nós agora estabelecemos junto com o Ministério Público um procedimento, porque para fazer acolhimento em instituição de longa permanência, que é o público mais fragilizado nesse processo, é bastante complexo, né? O risco de levar alguém infectado é bastante complexo. Então, junto com o Ministério Público, com a Secretaria de Saúde, com a Vigilância, instaurou-se um procedimento de testagem desse idoso, para testagem e isolamento dentro da entidade, que aqueles casos que não tem como, porque a equipe técnica vem trabalhando e vem entendendo as situações, se não é situação de risco, não tem o porquê naquele momento, neste momento fazemos aquele acolhimento, mas aquelas situações de risco iminente, é feito todo esse procedimento para poder fazer o acolhimento.
tá, em acompanhamento com a saúde e com o Ministério Público. Aqui é o nosso centro-dia, que é aqui, né, próximo à Câmara Municipal, também por orientação do Governo do Estado, as atividades presenciais suspensas, obviamente, mas a equipe apresentou um plano de trabalho e acompanha esses idosos com diversas atividades. As atividades que eles executavam de artes, aula de música, é encaminhado os vídeos de aula de música e acompanhado o contato com eles, porque para muitos, de novo, eu repito, era um momento de convívio, de estarem próximo, e agora eles precisam se manter protegidos. Aqui nós temos o apoio às entidades da pessoa com deficiência, nós temos aqui a atividade com a PAI, né? Também apresentou um plano de trabalho para este momento, porque atividades presenciais foram suspensas. A residência inclusiva não, porque ela é um serviço contínuo, né? Então é um grupo que mora na residência e aí, como a instituição de longa permanência, permanece a mesma coisa. Programa de atenção ao trabalho, primeiro quadrimestre, 889. Aqui os números do primeiro e de 2019-2020, atendimentos, candidatos contratados. Programa 4007, que é o administrativo da secretaria, com a manutenção dos conselhos tutelares. Conselho Tutelar 1 e 2, eles continuam fazendo atendimento da mesma forma, eles organizaram um sistema de revezamento, de proteção, mas atendendo as denúncias igualmente. Serviços administrativos da 2152, aqui nós temos a secretaria, né, a proteção social básica, especial, gestão SUAS e gestão orçamentária. Programa 5005, habitação de interesse social. Aqui uma reunião sobre regularização fundiária, que eles fizeram no começo do ano, e do programa Vale dos Bandeirantes. Aqui o PTS, que estava acontecendo agora no Vista das Palmeiras, também foi interrompido. O contrato foi feito processo de suspensão por um prazo determinado. E aqui é quando estavam acontecendo as atividades, né? Oficina de culinária e as palestras socioeducativas com diversos temas. Aqui nesse caso, organização de planejamento e orçamento familiar. Fundo Social da Solidariedade. Aqui as atividades do fundo. Bolsa de Estudos, primeiro quadrimestre, ensino profissional. Aqui o liquidado no primeiro quadrimestre, a quantidade de bolsas ativas de cada um deles, superior e profissional. Aqui, rapidamente, o resumo dos impactos da pandemia na secretaria. Aumento da demanda de cesta básica emergencial, disponibilização de mais números de atendimento telefônico para os CRAS, aumento no atendimento individualizado dos 5 CRAS, suspensão das atividades do serviço de convivência e fortalecimento de vínculos dos grupos setoriais, suspensão das oficinas de atividades no centro de convivência do idoso, criação do projeto Conviver em Casa, desvendando o novo, esse projeto muito interessante, muito, muito interessante, vale a pena dar uma olhada e eles estão muito felizes. Disponibilização de central de atendimento via WhatsApp no Cade Único, Departamento de Habitação, suspensão das oficinas do PTS, proteção especial, implantação do abrigo temporário para pessoa em situação de rua, aumento da pernoite e na distribuição de marmitex lanche nas unidades, divulgação na mídia dos canais de acesso da rede socioassistencial protetiva, então nós fizemos a divulgação para informar a população em risco, em violência que nós estamos atendendo, nós fizemos um processo de divulgação. Atendimento por telefone e atendimento via WhatsApp no CREAS. Nas abordagens, é promovido regularmente a oportunidade de esclarecimento de informações do Covid. A gente continua com o SEAS, o Serviço Especializado de Abordagem Social.
suspensão do atendimento do centro dia, entretanto, as famílias continuam sendo monitoradas, assistidas por equipe técnica por telefone, realizadas visitas domiciliares pela equipe psicossocial, atendimento com cesta básica em caso de vulnerabilidade e envio de atividades por plataforma digital. Instituído abrigo temporário e emergencial, onde somente 14 dias os acolhidos são remanejados para a unidade de acolhimento fim, assim garantindo a segurança dos demais em acolhimento. E é isso. Obrigada, estou à disposição. Obrigado, secretária Andréia, que falou pouquinho hoje. Ela não falou muito. Eu não tive que apertar o meu dedinho nenhuma vez aqui para aumentar o tempo, né, vereadora Lorene? Vereadora Lorene, a senhora está com a palavra. Obrigada, vereador Dentinho. Obrigada, secretária. Eu só quero mesmo parabenizar o trabalho de vocês. Eu fico muito feliz de fazer o trabalho de gabinete itinerante desde o primeiro ano do mandato e eu consegui concluir nesses 3 anos e meio, graças a Deus, antes da pandemia, visitar todos os bairros da cidade. Eu entrei em todos os equipamentos públicos e realmente o trabalho da assistência, do desenvolvimento social da nossa cidade é muito positivo, porque ele contempla uma coisa que eu defendo, vejo muito na prática, eu faço questão de sentir na pele para confirmar o que eu acredito, que depende de pessoas, de seres humanos, né? E a sua equipe está de parabéns, André, e você à frente dela, porque o tratamento, a dedicação, né, do profissional, por isso eu falo tanto da política de recursos humanos, do servidor público, porque a gente só vai atender bem a população se a gente tiver também profissionais num ambiente confortável, dedicados ao trabalho que eles fazem de servir o público, né, de Taubaté. E eu vejo isso com muita clareza na sua secretaria. Obrigada. E nesse período de pandemia eu também estive fiscalizando com os devidos cuidados, né? Eu estive lá na quadra da Vila Marli, onde está servindo de abrigo para os moradores de rua, né? Para a população com essa vulnerabilidade. E um cuidado impecável, uma limpeza incrível, uma dedicação mesmo das funcionárias que estão lá. Então, eu só queria registrar e parabenizar, dizer que é assim que tem que se manter mesmo. Com relação às contas, só acho que está bem equilibrado também o gasto, né, e a despesa no primeiro quadrimestre diante do que tinha disponível. Então, está tudo bem. Obrigada e parabéns. Obrigada. Só complementando, vereadora, a quadra, tão interessante a visita que você fez, você deve ter comprovado isso. Nós temos uma equipe de psicólogos que fazem um trabalho com eles. Até um programa de meditação com eles foi desenvolvido, porque eles precisam nesse momento curar aquela ansiedade, porque eles tinham todo um desenvolvimento, uma liberdade de rua, né? Apesar que eles podem entrar e sair a hora que eles quiserem, né? Mas eles se disponibilizaram a ficar, entenderam a gravidade do assunto, mas realmente uma equipe muito empenhada nesse trabalho. Eu tenho que agradecer a oportunidade de profissionais tão comprometidos que nós temos na nossa secretaria. Faço das minhas palavras também a de agradecimento a todos vocês. Muito obrigada e aos seus, das suas equipes. Bom, secretárias, a vereadora Lorene me conhece, né? A gente brinca com ela direto. Se ela é oposição, elogiou, quem somos nós para criticar? Mas a vereadora Lorene é sempre coerente nas palavras. Vereadora, secretária, eu fico contente também, da mesma forma que a vereadora Lorene, com todo o trabalho desenvolvido por vocês. Eu sempre elogio muito a proteção especial na GIL, trabalho que, mesmo estando ela em grupo de risco, né, em home office, ela nos atende e tudo mais. Depois disso, da audiência, só tenho aquele caso daquele casal de idoso que eu passei para vocês, que eu preciso da devolutiva só para você entender, vereadora. Tinha um casal de idoso que chegou para nós, a gente já passou para CEDIS, que quem estava, a família abandonou, quem estava cuidando do idoso era, do casal de idoso era um deficiente. É um idoso. Então, você vê, durante uma pandemia, e aí nós temos toda a complexidade de acolhimento nas casas,
aonde o Ministério da Saúde não quer, recomenda-se não acolher ninguém para não levar o vírus para dentro dessas casas de acolhimento. Então, você vê como é complicado, não é só chegar, só vai lá e pega o idoso e põe dentro da casa de São Francisco, né? É. Então, tem isso e esse caso eu passei e está sendo atendido. A habitação, o Gerson, agradeço aí a figura do Gerson, a presença. E depois só um esclarecimentinho para a população desse empreendimento que foi suspenso. Sim. Sim. Só para qual o motivo? Para que, assim, quanto mais claro nós somos nas palavras, fica melhor para a população, sabe? Porque fantasmas se criam em cima do nada. Sim. Sexta emergencial, agradeço aqui a Simone Palhares, todo o trabalho que a Simone Palhares tem feito na gestão, na frente disso daí, para vocês entenderem. Vereador, quero cesta básica. Não podemos dar cesta básica, né, vereador? Infelizmente, as pessoas não entendem, né? Elas dizem, você ganha 10 mil por mês, né, vereadora? Vocês ganham 10 mil por mês, por que vocês não dão cesta básica? A gente não pode. O que a gente faz? Eu passava primeiro o WhatsApp, agora eu tenho o link da prefeitura, eu passo, peço para a pessoa cadastrar, peço nome e CPF. E a Andréia gosta do jeitinho que eu mando o meu trevinho de três folhas, que são o Espírito Santo, ali separando os nomes com o CPF. Tem 36 nomes. Por quê? Por que eu passo para a secretaria esses nomes e tudo mais? Porque muitas vezes as pessoas já estão cadastradas. Sim. Na bolsa mensal e ainda faz o cadastro na emergencial. E a secretaria acompanha e sempre nos dá. Eu tinha até conversado com a Andréia, o João Ebran acabou de me ligar. Chegou um caso para nós, secretária, que eu ainda não passei. Eu recebi esse caso ontem de noite, de um filho esquizofrênico. Parece que ele está numa unidade hospitalar nossa e a mãe é idosa. E eles estão querendo acessar ajuda de proteção especial a essa idosa, porque o filho, quando tem a crise, ele esmurra a porta da casa da mãe e tudo mais. Para vocês entenderem que mesmo durante a pandemia nós temos casos especiais, como tratar o filho, aonde acolher o filho, qual atendimento que tem que se dar ao filho em saúde e em ação social e também como proteger essa mãe idosa. É só ela e o filho. Então são casos especiais que chegam e eu elogio muito o trabalho de vocês e tudo isso que vocês têm feito na cidade de Taubaté. São só essas minhas pontuações, somente a habitação, para fechar. Terminou a nossa fala. A habitação, o programa, ele vinha em atividades de cadastramento, inscrição, e as pessoas precisariam apresentar os documentos, junto com ele, o seu cadastro único. Quando nós tivemos noticiado a suspensão de todas as atividades, assim foi feito pela empresa que faz hoje a captação desses documentos para encaminhar, então, para nós, para que a gente valide toda essa documentação e encaminhar para a Caixa Econômica Federal. Foram suspensas todas as atividades. Realmente, vereador, nós tivemos várias pessoas perguntando, mas a pessoa está dizendo que a empresa está pedindo documento, nesse momento, como que ela pode levar documento? E está no site da empresa explicando que nesse momento o atendimento é à distância. O que eles estão fazendo são aquelas inscrições que foram feitas antes desse momento, que elas precisam dar continuidade no processo administrativo dessas documentações. Isso está acontecendo. Mas não fechou, a pessoa não vai perder a oportunidade na hora que reabrir, que a gente tiver a possibilidade de voltar aos cadastramentos. O cadastro único já está se organizando, porque nós sabemos que grande parte da demanda vai ser por conta desse programa da habitação. Ele já está se organizando para fazer esse atendimento, mas está suspenso por conta do Covid. Na hora que reabrir, assim será oportunizado a todos. O Gerson, nosso diretor de habitação, está aqui. Se ele achar que tem algo que precise complementar para a população, ele vai falar um pouquinho para complementar o assunto da habitação, para deixar realmente, acho que é importante. É um momento da gente esclarecer essas dúvidas para a população, para ficar bem, bem tranquilo. Tá. Bom dia a todos, secretária, vereadores e vereadora. Sim, a gente realmente, como a Andréia falou,
suspendeu todos os atendimentos em todos os canais de comunicação, inclusive dessa empresa que é responsável pela construção futura das casas. Fica bem claro que a gente não solicita que ninguém se dirija ao Cadastro Único, porque está suspensa essa atividade por conta da Covid. Todas as pessoas que entregaram a sua documentação e ficaram devendo esse documento do Cadastro Único, que é o impeditivo agora para que esses cadastros se finalizem, vamos dizer assim, vão ter a sua ordem de chegada respeitadas. O que está acontecendo é, os trabalhos não pararam administrativamente, então os processos que se estão completos, com a sua documentação toda completa, foi, né, direcionado para a diretoria de habitação, para a nossa secretaria, para análise dos critérios municipais, de acordo com a lei que a gente aprovou aqui na casa, para que o empreendimento aconteça. Então, são respeitadas as ordens cronológicas de entregas e de efetivas concretizações desses cadastros. Então, ninguém vai ter seu direito de participar cerceado sob qualquer hipótese. Então, todos podem ficar tranquilos, o empreendimento não está cancelado, só essas atividades estão suspensas. Várias pessoas ventilaram que talvez se cancelasse esse empreendimento, mas não é verdade. A gente suspendeu os atendimentos presenciais. O que a gente pode fazer de atualização de holerite e de algum outro documento que a Caixa pede, a gente envia essas solicitações para que esses documentos sejam enviados via digitalmente para a gente por e-mail, para que quando a gente retorne, a gente não tenha todo esse represamento de atividades e de ações a serem feitas. Então, a gente vem atualizando esses documentos. É simplesmente isso que a gente faz hoje. Obrigado, Gerson. Obrigado, secretária. Próxima secretaria agora, Secretaria de Segurança, Marcos e Vinícius. Esse é o nome bonito. Eu queria, enquanto o Marquinho se dirige, agradecer também a Dárcia. A Dárcia, que do Cade Único, que está trabalhando no agendamento, né, das pessoas em casos especiais. Nós tivemos, por exemplo, uma pessoa que precisava atualizar seu Cadastro Único para conseguir baixar tarifa social da EDP. Essa pessoa já foi atendida no Bagé, deu tudo certo. Então, agradeço, Dárcia, todo o atendimento. E acho linda a foto da sua família no seu WhatsApp, viu? Gosto muito de ver. Ô, família linda! Bom dia ao presidente, vereador Dentinho, secretárias, bom dia às duas, bom dia vereadora Loreni, bom dia aos colegas que nos acompanham, aos munícipes que nos assistem pela TV Câmara. Bom, hoje eu vou falar um pouquinho sobre a Secretaria de Segurança. Você vai mudando, eu posso mudando aqui? Você quer passar dentro ou eu posso passar aqui? É isso aqui? Ok. Aqui. Bom, falar um pouquinho sobre a Secretaria de Segurança. Secretaria de Segurança dividida em duas diretorias, Diretoria de Defesa do Cidadão e a Diretoria de Segurança. Diretoria de Defesa do Cidadão compete a ela cuidar da defesa civil da cidade, defesa civil que atende através do telefone 199, uma ligação gratuita, eu gosto sempre de lembrar disso, e a Diretoria de Segurança, que cuida da Guarda Municipal. Uma das ações que a Secretaria cuida na Diretoria de Segurança é a Guarda Municipal, que também tem um telefone de ligação gratuita, de número 153, que foi muito utilizado nesses últimos dias, no controle e no combate às aglomerações da pandemia. Os valores nesse primeiro quadrimestre dão conta de R$ 6.754.251,51, equivalente a 24% do executado. As despesas com encargos sociais e pessoal estão na ordem de R$ 4.000.000 e as outras despesas R$ 2.000.000. Note que interessante o custo operacional da secretaria, como é alto, só com encargos de pessoas, R$ 4.000.000, né? Então, a gente convive diariamente com uma briga para se manter dentro do nível prudencial os encargos com o pessoal e desenvolver um bom serviço público para a população.
manutenção da segurança pública no total do quadrimestre. Então, falar um pouquinho sobre as nossas ações. Aqui tem uma viatura da Guarda Municipal. A frota da Guarda Municipal foi toda, substituída, são veículos novos. Esse ano chegaram todos os veículos para a gente. As ações que a gente faz, é interessante a gente verificar aqui, olha, essa daqui é uma ação em conjunto, onde a gente verifica as viaturas da guarda, e essa imagem, ela parece uma imagem de drone, mas não é, é uma imagem do COI. Aqui é onde tem uma quadra de futebol, né, onde haviam pessoas brincando, e houve uma denúncia através do 153, o COI verificou e encaminhou a guarda, e a guarda teve que pedir para a garotada parar de jogar bola. Aqui também é a guarda atuando num campo de futebol onde havia um jogo. Eu particularmente gosto muito de jogar meu futebol, né, vereador? Corre atrás da bola. A gente fica com o coração partido de fazer isso. Na hora da vontade, falar, dá uma camisa que eu vou jogar também, mas não pode, infelizmente. Essa daqui é uma ação que nós fizemos com muita força para tentar auxiliar a população na porta do banco. Mesmo sendo um momento difícil, a população indo até os bancos, formando grandes filas, a dificuldade da população em manter o distanciamento social necessário para que todos ficassem com segurança na porta do banco. Então, essa foi uma ação bastante forte da Guarda Municipal. Esse daqui foi uma novidade, né? A prefeitura construiu a Avenida do Pinhão e ela ficou uma avenida paisagem, né? Toda aquela área, inclusive existe ali um mirante exatamente para que as pessoas vão até aquele local, porém não agora, agora não é ela, não é o momento para isso, o momento de ficar em casa. Então nós fizemos a colocação de uma câmera do COI. E essa câmera, ela consegue fazer o monitoramento do local, e a gente tem, em conjunto com a Polícia Militar, também com bastante força, pedindo para que as pessoas não vão até aquele local nesse momento, haverá um momento mais apropriado para isso. Aqui a guarda atuando numa área de plantação de coqueiro que fica próximo ao mirante, um local muito bonito que era aberto, inclusive nesse momento o proprietário já fechou para evitar que haja essas invasões. No Cristo, nas áreas do centro da cidade, atuando. Essa daqui, esse é o nosso novo local da central de monitoramento. No ano passado, nós tivemos a reinauguração do COI, o novo centro, e levamos em conjunto para dentro do COI o sistema de comunicação da Guarda Municipal e o monitoramento dos prédios públicos. Então, o COI passou a ser um grande centro integrador de informações e inteligência da Guarda Municipal. E essa aqui é a nossa nova sala de monitoramento. Aqui é um vidro que foi instalado na lateral e aqui do lado é o outro vidro do lado da sala do COI. Então há uma comunicação visual entre eles, além da comunicação de rádio. Isso otimizou bastante as ações da Guarda Municipal, principalmente nesse momento do combate ao Covid. Foi muito rápido aqui. Acabou? Bom, essas são algumas ações da Defesa Civil. A Defesa Civil, eu tenho uma atenção especial porque estive lá nos últimos 6 anos e trabalhei bastante para que ela chegasse ao ponto que ela chegou. Hoje a Defesa Civil, além de ter as viaturas também que foram substituídas esse ano nova, tem um caminhão autobomba que faz o combate ao incêndio. Nós temos os agentes que são constantemente treinados e preparados para o atendimento da defesa civil. E eles trabalharam também muito nos últimos dias no auxílio do combate ao Covid também. Não só auxiliando nos momentos difíceis, na entrega de algumas cestas básicas, bem como também orientando a população para que elas retornem para casa. Obrigado. Se tiver alguma pergunta. Vereadora Lorene.
Bom dia ainda, né, Marquinhos? Bom dia, vereadora. Bom, obrigada pela apresentação. Eu quero questionar bem objetivamente, não tem a ver exatamente com os recursos, mas é uma secretaria que é baseada praticamente nos recursos humanos, né? Sim. Que os recursos financeiros servem para pagar os recursos humanos que fazem o trabalho acontecer. E a primeira acho que dá para pegar o gancho do que eu falei anteriormente para a Secretaria de Desenvolvimento Social, de toda essa dedicação dos servidores que entrega para a população um cuidado no atendimento, no servir o público. E, infelizmente, eu acho isso um pouco diferente na Secretaria de Segurança, porque eu sei que nós temos profissionais lá muito dedicados, mas, infelizmente, é recorrente o fato de a gente ter truculência no tratamento. Eu sei o quanto o poder de polícia é complicado, é debatível, questionável, porque as pessoas enfrentam e toda ação gera uma reação. A gente compreende tudo isso. Não adianta ficar citando isso, né? O fato é que tem que ter um protocolo muito claro. O fato é que eu quero entender que tipo de treinamentos, o que é que vocês têm feito com o pessoal da Secretaria de Segurança Pública dentro dos recursos que são destinados a isso, para que não se repita mais, porque eu acredito e acho que outras pessoas como eu, que é inadmissível a gente ver alguns casos do tratamento. Não quero entrar com você, gostaria que na sua resposta não houvesse aqui uma discussão sobre quem estava certo ou quem estava errado. Isso aí a rede social fica lá debatendo. Ah, um trecho do vídeo mostra que o morador jogou um tijolo. O outro trecho do vídeo mostra que o funcionário fez... Não é isso que a gente tem que debater. Não tem que acontecer. Né? Esses profissionais, eles estão ali sob pressão, numa condição de trabalho que não é agradável, não tenho dúvida, mas estão ali dispostos, estudaram, passaram por prova para serem servidores públicos, sabem o que estão fazendo, mas eu quero entender que recursos financeiros são disponíveis para a gente melhorar essa condição de protocolo de tratamento pelos guardas civis da população de Taubaté. Essa é a primeira. E aí a segunda é sobre a defesa civil. É uma outra pergunta agora mais sobre o Covid, tá? A gente tem tido bastante denúncia de aglomerações, de festas, de pessoas fazendo churrasco, né? Uma série de coisas. Então a gente tem todo um esforço da cidade, do próprio prefeito, com as mensagens dessa Câmara, para que haja responsabilidade das pessoas no se relacionar, para usar máscara. Estamos pensando agora uma reabertura de uma forma responsável, mas infelizmente a população falha, né? E eu não tenho enxergado, porque as pessoas me questionam e eu não sei muito bem como responder. A gente passa o número da Defesa Civil, mas elas estão dizendo que não conseguem uma pronta resposta. Que ações exatamente estão sendo tomadas pela Defesa Civil nesses casos de aglomerações da população? E o que precisa ser feito para você já informar para a gente aqui? Obrigada. Pois não. Bom, vamos lá. Primeiro, a Defesa Civil, ela não faz exatamente esse tipo de atendimento, viu, vereadora? De ir até os locais e evitar aglomeração. Esse é um serviço que tem sido feito pela Guarda Municipal, em conjunto com a fiscalização de postura e outros órgãos da própria municipalidade. A gente entende que quando se trata de aglomeração na rua, aglomeração em bar, existe uma facilidade muito grande de você atuar na dispersão disso. E esse tipo de serviço tem sido feito com uma certa rapidez, agilidade e é bastante eficiente. A grande dificuldade é quando nós tratamos de casos onde as pessoas estão dentro de casa. Nós sabemos que o lar é o seio inviolável da família brasileira, garantido por Constituição. E a gente não tem condição nenhuma de ditar regra dentro da casa dos outros. O que nós fazemos é orientar as pessoas e pedir para que elas, nesse momento, evitem fazer esse tipo de festa, reuniões, enfim. Muitas das vezes a gente é atendido, algumas das vezes nós não somos atendidos, e aí fica um impasse entre o que fazer e o que não fazer. E é exatamente nesse momento onde a gente trabalha bastante a cabeça do guarda para que se evite que volte a acontecer cenas como a que aconteceu, a qual a senhora se referia naquela questão de se tacar o tijolo, se não tacou o tijolo, o que aconteceu, o que deixou de acontecer. A gente se encontra num momento
muito difícil e é bem complicado a gente garantir que esse tipo de coisa não volte a acontecer, porque elas dependem muito de quem está na ação e como a pessoa vai reagir naquela ação. A gente vem recorrentemente transformando essas ações em vídeos, em palestras e tentando mostrar aos nossos guardas e aos agentes de segurança onde foi o erro e aonde eles podem evitar que se volte a errar. Porém, isso ainda depende muito do ser humano que está naquela ação. Depende muito de como aquele cidadão, aquele guarda municipal, aquele agente de segurança acordou naquele dia, o quanto ele está predisposto a ser resiliente na ação, e isso são coisas que a gente só consegue enxergar no dia e no horário que aquilo acontece. Nós estamos sempre orientando, proporcionando curso e dizendo ao guarda que ele tem que agir conforme a lei. Isso não é preconizado pela Secretaria de Segurança que ele extrapole, muito pelo contrário. Mais alguma pergunta? Marquinhos, a vereadora tem colocado a respeito das aglomerações. Infelizmente, é aquilo que a gente comentava numa fala anterior, falta o trabalho, a parte da população, né? A população cumprir o teu lado. Um bairro que eu acho que o secretário Maciel, agradeça que o secretário Maciel, todas as ações que ele tem tomado nesse bairro, o bairro Antares, acho que o Marquinho conhece bem ali atrás da Chacras Flórida. Já recebi, Marquinhos, tem um grupo de WhatsApp do bairro, o qual eles colocaram o vereador está nesse grupo de WhatsApp do bairro, que já soltaram o folheto que nesse final de semana, diante de uma pandemia, vai ter um festival de pipa. Entendeu? Então já está anunciado que sábado e domingo tem festival de pipa, quer dizer, em plena pandemia vai ter o festival de pipa. Né? Então, assim, a única coisa que eu tenho a realçar, e aí eu concluo com a sua fala, que, assim, apesar de todo o trabalho, o que o capitão Maciel tem feito à frente da secretaria, parabenizo todo o trabalho que vocês têm feito, mas muitas vezes tem a falha humana, né, que é pessoal. E a 153, eu tenho recebido algumas reclamações. Não é constante o período noturno, mas o fim de noite, quando se liga no 153, não se consegue atender, demora para atender, às vezes não atende. E aí, vereador, eu acho que alguma coisa... Não, eu tenho um funcionário lá, quero entender que está sobrecarregado o sistema e está tendo muita chamada, então eu pontuo toda essa parte. Mas eu costumo ligar no 153, me identifico como vereador Dentinho, mostro onde está o problema, qual a pessoa que está fazendo a reclamação para poder ir até o local. E aí eu tentei 153, 153, não consegui, eu liguei 11h30 da noite, o secretário Maciel me atendeu. Eu falei, desculpa te acordar, mas estou com um probleminha. Prontamente nos atendeu e colocou lá. Então, reforçar a necessidade. Eu não sei se precisa do aumento da demanda, porque agora toda a aglomeração tem que ser contida por vocês e o contingente tem um número limitado. Talvez o aumento da demanda seja uma explicação para esse 153, às vezes, está sobrecarregado, se há possibilidade de aumentar ou não. E, por último, os constantes pedidos de câmeras do COI que chegam até os vereadores. E aí, assim, só você pontuar um pouquinho, porque a gente explica. A reincidência de boletim de ocorrência, as evidências de boletim de ocorrência no local para que seja pontuado e quais os critérios que nós tomamos hoje para implantar uma câmera do COI em um determinado local. Só você pontuar isso aí, nós fechamos o assunto. Bom, as câmeras do COI, elas exigem um critério extremamente técnico, né? Primeiro, precisa-se evidenciar a necessidade de instalação de um equipamento desse num determinado local. Como que se evidencia isso? Principalmente com os boletins de ocorrências, que normalmente são gerados não só pelos munícipes, mas sim pelas forças de segurança. A Polícia Militar e a Polícia Civil têm um posicionamento muito forte com relação à instalação das câmeras nos locais. Na grande maioria, o aval final vem deles. Eles é quem nos dizem que aquele local realmente tem a necessidade, que aquele local precisa. Depois, a gente faz algumas avaliações, que é verificar se aquele local trata-se de uma rota de fuga,
onde a gente pode sair fazendo acompanhamento de um veículo, em caso seja necessário. Eu gosto sempre de lembrar, como acompanhamento de veículo, aquele homicídio que aconteceu no Continental há uns 2 anos atrás. Se não fossem as câmeras do COI nas rotas de fuga de veículo, nós não teríamos encontrado o veículo e a polícia jamais teria prendido aqueles 2 homicidas. E por último, porém não menos importante, são as questões de dotações orçamentárias. Há a necessidade de se haver dinheiro para se fazer a instalação das câmeras do COI. Ela tem um custo operacional que é por hora, né? Então, para cada hora que a câmera está funcionando, ela tem um custo de funcionamento. A prefeitura paga por essas imagens quando elas são geradas. Quando a gente consegue unir esses 3 itens e se transforma em apenas 1 item, a gente consegue fazer as instalações lá. Hoje as câmeras do COI já estão instaladas, a gente não tem nenhum plano e nem projeto para ampliar o número de câmeras, então eu acho pouco provável que esse ano a gente faça novas instalações sem haver a necessidade de fazer um remanejamento de câmeras das que já existem. Ok, Marquinhos. Só passa um minutinho. Pois não. Eu recebi o aviso aqui que a vereadora Goretti, ela está online, né? Por vídeo. E eu gostaria de registrar a presença da vereadora Goretti e perguntar se a vereadora tem alguma pergunta a ser feita, vereadora. Bom dia a todos. Eu estou acompanhando atentamente aí com dificuldade para acessar, né? Então, faz pouco tempo que eu estou acompanhando. Prefiro acompanhar aí por enquanto. Ok, vereadora, obrigado pela presença. Marquinhos, obrigado. Passamos à próxima secretaria, que é a Secretaria de Cultura e Turismo, nosso Márcio Carneiro. O senhor tem 5 minutos apenas. Eu já gosto de falar mais do que a Andréia, né? Poxa vida. Não. Olha a quantidade, cara. Vamos lá. Até meio-dia. Você tá quieto. Você tá com a fala, Márcio? Ô, Marquinhos, Márcio. Bom dia a todos. Bom dia. Bom, nós estamos aqui representando a Secretaria de Turismo e Cultura. Bom dia, meu querido. Opa, peraí que... Aí, ó, Marquinhos, falei do C aí, ó. Aí. Bom, vamos lá. O cumprimento das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2020. Ih, ó, tá pulando aqui, rapaz. Para lá. Tá. Então vamos voltar aqui. Aqui, isso. Aponta para cá? Ah. Agora, beleza. Obrigado, viu? Então vamos lá. Cabe à Secretaria de Turismo e Cultura desenvolver atividades que fomentem o turismo na região e que desenvolva a cultura do nosso município, preservando a história do povo taubatiano. É responsável pelo calendário festivo oficial e pelo desenvolvimento de projetos artísticos culturais. A Secretaria de Turismo e Cultura é composta por Departamento de Cultura, que aí vem a área de cultura, museus, patrimônio histórico, Departamento de Turismo e a área de turismo. Bom, liquidado no primeiro quadrimestre, dotação atual, 14.007. Período entre janeiro e abril, 2.736, portanto, 19,52%. Das despesas pessoal e encargos sociais, liquidado no primeiro quadrimestre, 1.707. Outras despesas correntes, 1.029.000, na totalização de 2.736.000. Dentro da ação 2089, que no caso seria, ou melhor dizendo, funcionamento de espaços culturais,
liquidado no primeiro quadrimestre, R$ 973.450. Dentro da ação 2090, de promoção de eventos culturais, liquidado no primeiro quadrimestre, R$ 298.000, totalizando R$ 1.272.000. Secretaria de Turismo e Cultura, pessoal em cargo das bibliotecas, Teatro Metrópole, Centro Cultural Toninho Mendes, cálculo atuarial, plano médico e cestas básicas, material de consumo, produtos de escritório e higiene, dedetização, desratização e limpeza de caixas d'água, água e luz. Dentro da ação 2089, dos funcionamentos de espaço cultural, nós tivemos os visitantes, totalizando 1.513, isso da biblioteca, empréstimos de livro em janeiro 112, fevereiro 106, março 73, abril fechado pelo decreto, mas totalizou 291 empréstimos de livro. Ainda dentro dessa mesma ação, nós tivemos a feira de troca de livro de janeiro a março. Em março, exposição Mulheres e Literatura Brasileira. Em Quiririm, nós tivemos um total de 131, empréstimo de livro, um total de 63. Teatro Metrópole, em janeiro, foi férias dos servidores. Em fevereiro, tivemos 3 espetáculos, com 226 pessoas no público. Março, 2 espetáculos, com 846 público, abril fechado, total de 5 espetáculos com 1.072 pessoas de público. A ação 2089, funcionamento do espaço cultural. Dentro das oficinas do espaço cultural Toninho Mendes, nós temos todos esses projetos, que eu não vou estar lendo um por um, mas enfim, são todos esses. Os professores do Centro Cultural também são esses, com as suas atividades. Continuando as atividades dos professores. Continuando ainda. Mais um. Nesse tempo de pandemia também, logo depois que nós fechamos o espaço, a professora Margarida fez um restauro de uma obra do Smicala, que eu acho bastante interessante estar pondo isso nesse momento. Nós tivemos também um restauro dos banheiros, tanto feminino quanto masculino, lá dentro do Centro Cultural, que ficou um espetáculo. Está aí as fotos para quem quiser ver, o antes e o depois. E aí nós começamos com as aulas online. Aqui estão os nossos professores no projeto CETUC na sua casa. É um projeto grande que agora, a partir de segunda-feira, nós vamos dar uma nova roupagem, mas uma outra situação a gente pode estar falando aqui. Mas aqui são os professores com as suas aulas online. Aqui mais fotos de mais professores, de feedback de aluno. Balé da Cidade, nós tivemos todas aquelas apresentações antes da pandemia. As lives do Balé da Cidade também, que além das aulas, eles tiveram lives dançando. Tivemos também toda essa situação de banda sinfônica, orquestra, que aliás convido vocês a assistirem, eu sempre estou mandando pelo WhatsApp. E a gente vai estar começando agora semanalmente, a partir da semana que vem. A FAMUTA também, nós já fizemos todo esse trabalho. Está iniciando a questão das lives também. Nós aproveitamos aqui, vocês vão ver minha cara ali, porque a gente aproveitou esse momento de pandemia. E é bom que eu fale que nós aproveitamos as datas que estavam fechadas mesmo. E a gente fez esse painel lá no Museu de Quiririm, tentando contribuir, agora não como secretário, mas como artista, para o nosso município também. Então, quem quiser pode ir lá visitar esse painel no Museu de Quiririm. De festas, nós tivemos, dentro da 2090, promoção de evento cultural, a festa de São Sebastião, conhecido como Cerco de Jericó, o Festival Vicentino no Jardim Jaraguá,
as orquestras sinfônicas jovem de Taubaté, os bolsistas, e a banda sinfônica de Taubaté e balé da cidade, bolsistas também. Atendimento com os artistas, cantores, oficineiros e do chamamento, em janeiro, né, em fevereiro, em janeiro ficou quietinho, em fevereiro, Quiririm, Carnaval 12, Jardim das Nações 6. Março a gente já não teve, abril também não, e segue aí. Ação 2094, funcionamento dos museus do município e preservação de acervo museológico. Liquidado no primeiro quadrimestre, 350 mil, total 350 mil. Secretaria também, pessoal em cargo, cálculo atuarial, cesta básica, plano médico, água, luz, material de consumo, produtos de higiene, escritório, dedetização, desratização, limpeza de caixas d'água. É, lá no museu, visitantes de janeiro a abril, tivemos 268 em janeiro, enfim, total 496. Nós tivemos alguns eventos, visita monitorada, presépios em janeiro. Fevereiro, exposição Mulheres de Chita. Recebemos a museóloga, que veio contribuir no nosso cenário, integrar na nossa equipe, que isso já era falta de muitos anos e graças a Deus a gente conseguiu fazer essa contratação da Michele. Ainda tivemos a abertura da 5ª Mostra de Artes Tabaiteanas. O MISTAL, Museu de Imagem e Som, está desde janeiro do ano corrente em reforma estrutural. Estamos dando uma cara nova a ele. A hora que voltar tudo, vocês vão ter uma surpresa benéfica, com certeza. Sendo assim, está fechado para visitação. Em Quiririm, nós tivemos um total de 225 nesse período, entre janeiro, fevereiro e março. Com essas exposições, não só a exposição, como também o Giro de Quiririm, Corrida Panatlon. Sítio do Pica-Pau Amarelo, tivemos uma visita de 14.200, com aulas de Tai Chi Chuan, na terça e na quinta-feira. Sítio do Pica-Pau Amarelo ainda, tivemos todas essas exposições. Eu vou pular aqui porque é bastante coisa. Fizemos a Semana Monteiro Lobato de maneira virtual, que foi um sucesso. Estamos tendo as lives, então o pessoal está trabalhando lá com as lives, assistam também, que está no canal do YouTube da Prefeitura. Dentro do programa 6004, Desenvolvimento do Turismo, ação 2288, apoio às entidades ligadas às atividades turísticas, liquidado no primeiro semestre, 162 mil. Fomento do turismo local, 327 mil. Dentro da questão total, 490 mil. Apoio às entidades ao turismo, subvenção, repasse de escola de samba, bloco, que desfilaram no Carnaval de 2020. Realização do Carnaval 2020, Carnaval e Quiririm, matinê, desfile das agremiações na Avenida do Povo e matinê, rebanhão de Carnaval. Funcionamento do Parque Municipal do Vale do Itaim, dedetização, desratização, limpeza caixa d'água, contratações artísticas e contratações de serviços de estrutura de evento e segurança. A eleição da Corte de Momo de 2020, Carnaval de 2020, Parque do Taim, nós tivemos um total de 4.550 pessoas visitantes. Dentro do programa 6007, a ação 2230, manutenção dos serviços administrativos do CETUC, liquidado 623 mil. Pessoal em cargo, como as outras situações. E é isso, muito obrigado pela atenção. Márcia, você só passou 2 minutos, mas você está bonitinho hoje, viu? Viu? Corri. Vereadora Lorena, a senhora está com a palavra. Obrigada, grande secretário, que faz milagre. Vou encerrar, né? Vou acabar o ano, acabar o mandato falando as mesmas coisas de sempre. Ah, é só o meu ponto de vista, mas eu estou aqui
tenho direito ao uso desse microfone porque a população de Taubaté me atribuiu. É, acho pouco recurso demais, então eu acho que você faz um milagre com as atividades da sua secretaria oferecendo cultura para a nossa cidade. Eu registro também a pena do entendimento de que se dá ao turismo na nossa cidade. Eu já tive aqui resposta de que o investimento em trânsito, por consequência, acaba sendo em turismo, o investimento em obras, por consequência, acaba sendo em turismo, mas eu discordo, isso é ponto de vista de gestão, né? É, quando a gente dá prioridade de fato a algo, e aquilo é uma direção de gestão de um município, de um estado ou do país, você dá o poder e a prioridade e a disponibilidade orçamentária suficientes para aquele setor. O desenvolvimento econômico de Taubaté, infelizmente, ignora o turismo como gestão, né? Não da sua secretaria, eu quero dizer isso, tá? Estou dizendo a direção da cidade. Ou então a gente teria aí uma inversão, um redesenho administrativo no município que contemplasse essa prioridade. E eu estou falando isso pela preocupação com a retomada da economia do nosso município. Isso vai acontecer para o país como um todo, né? Repensar a sua forma de movimentar a economia, uhum, de fazer dinheiro, de trabalhar. O comércio e os serviços, eu já citei, é repetitivo também, já ultrapassou a indústria em Taubaté na composição do PIB, do Produto Interno Bruto, desde 2015, eu aponto isso aqui nos gráficos que eu elaboro e discuto, mas nada é feito do ponto de vista do desenvolvimento econômico para tentar aliar o turismo de uma forma profissional. Pelo contrário, o que é feito muito pela sociedade. Quero citar o Contour, essa casa, o vereador Dentinho, inclusive, é uma referência nessa luta. E acho que faz muito pouco a cidade em pensar o turismo como desenvolvimento econômico, mas não é algo interno da sua secretaria, só registra essa posição mesmo. E aí o que eu quero deixar de pergunta é, nesse sentido, dentro da cultura e do turismo, qual é o plano para daqui para frente, né? A gente tem que falar aqui das metas, uhum, e pouco tem sempre para se falar do turismo e da cultura, como eu disse, justificado por eu achar que tem dinheiro pouco demais para o tanto que se faz. E para o tamanho do impacto também que gera na cidade. Então, o que é que se pretende? E eu gostaria que você pudesse detalhar essa ação que a gente vem trabalhando junto com a Comissão de Turismo e Cultura aqui, sim, da Câmara, para fazer com que os artistas da cidade tenham acesso a recursos, prestando serviços de forma alternativa. Então, se você puder explicar para as pessoas, de forma bem objetiva, assim, quem vai estar contemplado, qual vai ser o método, uhum, de que forma que vai funcionar isso, porque os artistas da cidade nos alimentam a alma das pessoas, trazem saúde de forma indireta, sem dúvida, e a gente vai precisar pensar disso também, não abandonar esse tema importante. Obrigada. Bom, nós fizemos algumas reuniões, inclusive aqui na Câmara, né, junto com alguns vereadores esses que compõem a Comissão de Turismo e Cultura, e nós te levantamos alguns pensamentos. Como é novidade para todos nós, é claro que nós vamos estar amadurecendo essas ideias todas, né? Mas dentro dessa situação que nós passamos juntos, nós decidimos algumas coisas. E dentre essas coisas, nós devolvemos aqui para a Câmara a questão das emendas impositivas, porque todo mundo sabe que nós temos que estar obedecendo um calendário oficial dentro de data. Como assim? Eu não posso, por exemplo, mudar uma data de uma festa, porque justamente aquela data é que é o efeito cultural. E já foi passado. Então, nós, entre aspas, perdemos essa data e perdemos essa emenda. De alguma forma, eu teria que fazer uma justificativa da devolução dessas emendas, fosse agora ou fosse depois, né? Não poderia ficar lá nas nossas mãos sem dar uma resposta, uma devolutiva. Bom, junto com isso, paralelo a isso, nós conversamos, fizemos algumas reuniões também com a dona Odila, que foram reuniões muito benéficas para os artistas, e nós devolvemos essa emenda para os vereadores que estão renomeando para
à Secretaria de Turismo e Cultura na possibilidade de nós trabalharmos em relação a esses artistas que estão passando dificuldade. Então, nessa semana, enquanto eu estou aqui, inclusive, a minha turminha, a minha equipe, melhor dizendo, a gente chama de turminha da maneira carinhosa, né? Está lá montando um cronograma que eu pedi para que eles montassem esse cronograma semanal para que a gente pudesse estar atendendo aos artistas. Então, será dividido em alguns processos, vereadora. Dentro desse contexto que nós mostramos aqui, dentro CETUC na sua casa, vai envolver várias situações. Que situações são essas? Primeiro, nós vamos lançar um programa na segunda-feira, visando apenas o Centro Cultural. Será Centro Cultural online. Então, serão aulas que a população vai ter, porque essas lives foram muito esporádicas, não tinha um cronograma efetivo, eram lives soltas, agora não. Nós vamos estar montando esse cronograma com aulas efetivas dentro desse contexto. Só que lá no Centro Cultural, nós só não temos professores que foram lá, prestaram a sua provinha, hoje são funcionários da prefeitura. Não, nós temos artistas que prestam serviço para nós também, né? Há exemplo disso a Wanda Fenner, que é um sucesso em relação à dança do ventre, entre outros. Então, nós vamos conseguir chamar esses artistas que fazem parte do nosso chamamento para que eles entrem dentro desse programa, né? Que faz parte dessa contextualização do CETUC na sua casa. E dentro do CETUC na sua casa, nós vamos estar voltando com Café com Viola, online. Nós vamos estar voltando com Taubaté Afro, online. Então, nesse minuto, o que nós estamos fazendo? Nós estamos pegando os artistas cadastrados, fazendo um cronograma, chamar eles, vamos pagar dentro daqueles valores que estão lá, né, dentro, legais, mas já contratamos um rapaz que faz parte do nosso chamamento também e que está lá para fazer esses vídeos, para a gente fazer tudo que for o programa nosso. Estamos agora tecendo um edital, porque vai ter que ser um diferencial por questão de ser online, de acontecer a Celi Campelo também, só que nós não vamos fazer nada nacional, nós vamos fazer tudo de Taubaté, municipal. Para quê? Para que haja a oportunidade dos artistas que não são cadastrados conosco, né? Então, nós vamos estar trabalhando no formato de concurso. Não só a Celi Campelo, como outros concursos que nós fizemos no ano passado. A gente vai fazer online, só que a gente vai restringir ao povo de Taubaté. Não vamos fazer, por ser uma questão de ano político, nós não vamos inventar moda, que eu adoro inventar moda, vocês sabem disso. Não vai poder inventar moda, né, Odile? A gente sabe disso. A gente vai fazer exatamente o que nós fizemos outros anos, só que de um formato online, né? Então, nós estamos montando esse cronograma. Assim que esse cronograma estiver pronto, que eu acredito que hoje deva ficar, de novo a gente chama a comissão, né, Dentinho? Para a gente estar discutindo isso e aí sim estar disponibilizando aos artistas esse formato certinho do que vai acontecer no nosso futuro. Obrigado, Márcio Carneiro. Márcio, agora só um minutinho, quero registrar a presença do vereador Neneca. E a vereadora Gorete está online ainda? Não? Tá. Vereadora Gorete, a senhora tem alguma pergunta? Sim. Está me ouvindo? Sim. Sim, vereadora. Pode fazer a pergunta. Então, primeiro cumprimentar a todos, né? Que a gente foi muito rápido. E parabenizar o Márcio Carneiro, secretário Márcio Carneiro, que, como tantos outros, né? Está sendo muito criativo, a gente tem acompanhado, conversado bastante, inclusive essa situação das emendas, do auxílio aos artistas. Então, a gente tem conversado bastante para ver essa possibilidade, né, dentro da legalidade, em estar repassando recursos para os artistas. Eu não sei como anda isso, mas eu sei que o Márcio é uma pessoa muito segura e tem conversado bastante com a dona Odila, então eu acredito que seria nós somos totalmente a favor, tenho conversado bastante com o Douglas, vereador Douglas,
que sabe, nós temos algumas emendas aí também, então nós precisamos estar de acordo. E aí eu queria colocar, que o Márcio acho que esqueceu até de tocar, ou não achou conveniente, mas eu vou tocar nesse assunto. Por várias vezes nós conversamos, inclusive, apesar, né, da prefeitura estar fazendo bem esse serviço, o pessoal da social está fazendo bem o serviço da entrega de cestas básicas, né? E aí a gente tem conversado a possibilidade também de ver, né, uma maneira de estar colaborando, se não através de uma remuneração para os artistas, através de cesta básica, né? Então, não sei quanto já avançou isso tudo. E quando o Márcio fala, né, das festas que tem, os calendários, a gente esteve conversando até então, o decreto é a partir de setembro. Isso. Esse ano praticamente nulo, né? É. A questão de festa. Inclusive a festa do folclore tão tradicional, a festa do Quirinim, né? Tantas outras aí, totalmente nulo. Aí, Márcio, eu fico pensando, dentro da sua criatividade, se fizesse essas festas do Rio, aí fosse alguma coisa assim online, né? Vou fazer. Vai, né? Imagina. Vou fazer. Já tô com mil ideias, depois a gente senta. Vamos fazer, se Deus quiser. Eu imaginei que você não deixaria passar totalmente em branco, porque foi pego de surpresa, né? Então algumas não deu tempo, mas agora a gente vai amadurecendo com a situação, né? Isso. Então eu acho que seria muito bom. Agora, não sei se você já viu, queria que você falasse, se já teve reunião com a dona Odila, você falou que já está conversando, mas tem alguma coisa avançada, existe alguma expectativa? E eu quero dizer que sim, eu não faço parte da comissão, mas de verdade, você sabe que eu participo muito, gosto muito dessas situações e eu queria estar acompanhando, tá? Lógico, lógico. Então eu acho super importante desde o começo, inclusive nós tivemos, né, algumas vezes em São Paulo, uma reunião, várias, né? Para a situação do MIT, que está bem avançado. E, então, você sabe que não é todas as comissões que a gente consegue fazer parte. Sim. Mas não precisa estar no papel para poder estar participando. Inclusive, o vereador Dentinho, que faz parte, quer também deixar essa solicitação aí. Tá bom, Marcos? Tá jóia, vereadora. Para a sua equipe, que sempre empenhado aí, né? E com os eventos e com a situação dos artistas. Nós estamos juntos. Tá joia, eu agradeço muito. A vereadora, a gente conversa muito por telefone, muito mesmo. Eu com a Gorete, a gente conversa muito mesmo. E pode ter certeza que a gente vai estar colocando a senhora a par de toda essa situação. Como eu disse, nós estamos montando o cronograma essa semana, como é novidade para todo mundo. E a gente tem que ser muito cuidadoso dentro dos sentidos locais, né? Aqui, desculpa, locais não, legais. Mas assim que tiver tudo pronto, eu vou estar colocando aqui a comissão e com certeza eu falarei isso com a senhora também. Obrigado. Pode. A secretária Andréia vai complementar. Obrigada. Vereadora Goretti, bom dia. Complementando aqui a colocação das cestas básicas, só para esclarecer, o programa, na verdade, ele não tem um recorte por profissão, mas sim por todos aqueles que estão aí prejudicados na sua mantença, né? Com alimentação durante esse momento de pandemia. Então, a Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social tem recepcionado esses pedidos e nós temos toda a ferramenta de cruzamento de informações. Então, provavelmente, muitos desses profissionais já foram atendidos pelo nosso programa e eles são, quando procuram por nós, são aí feito todo o atendimento, todo o cruzamento de informação. E a minha equipe está sinalizando ali para mim que já tem casos, sim, que já são atendidos por nós. Ótimo. Vereador Dentinho, permite uma parte? Acho que ela está falando. Pode falar, vereadora.
Eu imaginava até que tivesse mesmo, porque a gente tem feito, recebido algumas solicitações, né? E tem passado aí para a secretaria, sempre com um retorno. Eu sempre falo para os meninos, até eu imagino como que tenha triplicado, né, o trabalho aí, a demanda, em todos os sentidos, né, do acolhimento. Inclusive, secretária, quero aproveitar esse momento e dizer que, assim, nós tivemos uma demanda esses dias de morador de rua, em frente, lá no, embaixo do viaduto do Chibatão, em frente ao Chibatão, né, e tão logo a gente passou, já imediatamente foi atendido tanto pela Secretaria da Segurança, quanto com a psicóloga, esqueci o nome agora. Joseli. Joseli, belezinha, foi lá, acolhendo, com aquele carinho que é característico da secretaria, mas ela foi lá, deu maior atenção, e eu acredito que a coisa até tenha sido resolvida, né? Porque não reclamaram mais. Então, a gente sabe do empenho, do trabalho de todas vocês, quero parabenizar, e eu já esperava que alguns artistas tivessem sido atendidos, mas acho que alguns ainda podem ter a demanda, é bom a gente saber, né, para poder estar fazendo esse meio de campo. Obrigado, vereadora Goretti. Obrigado, secretária Andréia. Mascaneiro, eu quero abrir a palavra aqui primeiro. Nós tivemos com a deputada estadual Letícia Guiar, sim, o qual confirmou-se uma emenda de R$100 mil para o sítio do Capão Amarelo. Uhum. Então, nós estamos esperando essa emenda vir, isso, para a cidade de Taubaté, para a gente poder sentar e verificar, isso, como que ela pode ser gasta dentro do sítio do Capão Amarelo, que é uma coisa que eu gosto muito, que eu brigo muito para que cada vez fique melhor. Também, dentro disso, depois o senhor dá uma reforçadinha para mim, das lives dos personagens do sítio. Certo. Porque foi uma criança até que perguntou, tadinho da Emília, como que ela tá fazendo? Ela tá comendo? Pra você ver, uhum, a imaginação de uma criança, né? Então, acho muito interessante isso daí. Dentro das minhas emendas, que eu deixei para a Secretaria de Cultura, para minhas festas religiosas, populares, tudo mais, eu sempre deixo a aberta. Sim, sim. Então, para você, artista, muitas vezes vai aparecer, nossa, cadê as emendas do vereador Dentinho, que fala de cultura? Tem R$60 mil na casa, emendas abertas, de festas. Inclusive, Dentinho, foi uma emenda que nós não devolvemos para essa casa, então, conforme combinado com o senhor. É justamente essa a explicação. Aberta, e provavelmente nós faremos a Celi Campelo com ela. Ótimo, então. Olha que legal. Então, a Celi Campelo, tá, estaria sendo feita com as emendas que parte das, isso, emendas que o vereador Dentinho deixou, sim, porque eu as deixo aberta. Isso. Exemplo, festa do Pentecoste, que era estar nesse momento lá na comunidade de Santo Agostinho, na SECAP, que não está acontecendo. Então, esse dinheiro já está sendo usado para o Celi Campelo, isso, e para todo mundo. Então, isso é muito boa. Eu pedi até que a vereadora Lorene permanecesse aqui. Vereadora, eu preciso da sua ajuda. A lei do Contur, que está nessa casa, desde o dia 20, ainda está na comissão legislativa parada com o Ismael. Nós vamos perder. Já pedi para o vereador Douglas Carbone, vereador Douglas, nos ajude. Secretária, a minha assessoria está cobrando. Peço que a senhora reforce a cobrança junto, enquanto Comissão de Cultura e, isso, Turismo, que possamos cobrar o andamento dessa lei para que, na próxima terça-feira, possamos votar. Para que você que está nos acompanhando em casa possa entender, o óculos embaça, não tem jeito. Possa nos entender, nós aprovamos a lei do Contur, tem um senhor que está lá no MIT, cuidando no MIT, na Secretaria, isso, Estadual de Cultura. Devolveu, senhor Jarbas? É. Senhor Jarbas devolveu pedindo algumas alterações. Isso. Não vamos entrar no mérito disso e daquilo, para obedecer e dar rapidez, a prefeitura rapidamente refez a lei, mandou para essa casa. Nós temos que aprovar e mandar para lá. Urgente. Agradeço a Solange do Contur. A Solange é uma pessoa que eu tenho um carinho muito grande por ela, a nossa Sol. Sim. Ela manda WhatsApp carinhoso a minha pessoa por essa briga, mas é a comissão que está brigando junto e a gente precisa aprovar essa lei o mais rápido possível. O senhor colocou uma coisa que me deixou muito contente, porque eu tenho amigos conhecidos que tocam em bares.
Sim. Como eles têm uma vida frequente de bares, eles acabaram não fazendo o cadastro na Secretaria de Cultura, porque eles não teriam agenda para atender a Secretaria de Cultura. E hoje, eles se sentem assim, não podendo receber recursos, prejudicado e tudo mais. Acho que o Celim Campelo vai atendê-los. Vai ajudar bastante. E um pedido que eu faço à sua secretaria, pós-pandemia, pós-setembro, que seja, alguma coisa assim, reabrir ou Sim. deixar aberto o cadastro para novos artistas, para novos artesãos, que não fechasse o calendário de novos cadastros, para deixar aberto, para contemplar justamente. Todos nós fomos pegos de surpresas por esse Covid, então é um aprendizado para todo mundo. É a mesma Sim. coisa que no Cade Único as pessoas não se importavam em manter atualizado o Cade Único, os artistas têm que se importar de manter o seu cadastro atualizado Exato. Na Secretaria de Cultura. Então, Exatamente. Esse é um reforço que eu faço. Mas parabenizo, secretária Odila, o que eu mais gosto no governo Ortiz Júnior são pessoas técnicas em lugares técnicos. Nós estamos aqui com a secretária Andréia, que a gente vê que veste a camisa na Secretaria de Ação Social, e a gente vê esse menininho aí, que eu brinco com ele assim, ó, nós já estamos reelegendo você secretário 2021, não sei nem quem vai ser o prefeito. Né, vereadora Lorene? O prefeito a gente não sabe quem vai ser ainda, mas o secretário de Cultura, Márcio, você faz um trabalho excelente, a sua Agradeço. É maravilhosa. Agradeço a todos vocês. Não é um trabalho canso em conjunto de elogiar, nosso, isso é muito legal. Com certeza. Então eu peço ao vereador Douglas, a vereadora Lorene, a minha assessoria também, que a Por gente favor, faça uma corrente para poder dar pareceres nessa lei que possamos votar na próxima Não terça-feira. Não podemos perder esse milão. Obrigado, Márcio Careiro. Obrigado Só vocês. Essas minhas pontuações. Muito obrigado. Obrigado. Secretário Odila, a senhora tem alguma pontuação a fazer, alguma colocação? Não? Então, agradeço a presença da secretária mais uma vez aqui, sempre solícita. Agradeço à secretária Andréia, ao Márcio, ao Marcos. Ok, o cerimonial está me avisando que, apesar de nós termos colocado o telefone do WhatsApp, não tivemos nenhuma colocação por WhatsApp em nenhuma das secretarias que se apresentou, a não ser o senhor João, que fez a pergunta para a saúde. Agradeço a equipe CEDIS, que encontra-se aqui até agora, a assessora Andréia, da vereadora Goretti, agradeço a vereadora Goretti que está online, vereadora Lorene. Não havendo mais nada a se tratar, declaro encerrado a presente sessão.